Sejam bem-vindos ao Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa, um evento promovido pela Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, com o apoio do Grupo Gestor do Plano Estratégico. Este fórum integra o calendário do PNEFA, Programa Nacional de Vigilância para a Febre Aftosa. Eu sou Thaís Dávila, sou jornalista especializada em agronegócios e hoje vou conduzir os trabalhos na tarde de hoje. A participação de todos vocês é fundamental neste fórum. E é importante também que vocês que acompanham essa transmissão podem participar fazendo perguntas aos painelistas no chat do Facebook e no YouTube da Secretaria da Agricultura. Também na descrição desse vídeo tem um link disponível que você pode fazer a inscrição e também o certificado de participação. Fazem parte do grupo gestor as seguintes entidades: Federação da Agricultura do Rio Grande do Sul, Federação dos Trabalhadores na Agricultura do Rio Grande do Sul, Federação das Associações de Municípios do Rio Grande do Sul, Federação das Cooperativas Agropecuárias do Estado, Federação Brasileira das Associações de Criadores de Animais de Raça, Federação dos Clubes de Integração e Troca de Experiências, Fundo de Desenvolvimento e Defesa Sanitária Animal do Rio Grande do Sul, Sindicato das Indústrias de Produtos Suínos do Rio Grande do Sul, Sindicato das Indústrias de Carnes e Derivados, Sindicato dos Leiloeiros Rurais e Empresas de Leilão Rural do Rio Grande do Sul, Sindicatos das Indústrias de Laticínios e Produtos Derivados, Associação Gaúcha de Avicultura e Conselho Regional de Medicina Veterinária do Rio Grande do Sul. Para representar as entidades participantes do grupo gestor, vamos acompanhar a saudação de alguns representantes deste grupo, iniciando pelo presidente da FASUL, Gedeão Pereira. Aos participantes do Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa, achamos que é um momento extremamente oportuno para este tipo de debate, visto que o Rio Grande do Sul está solicitando à OIE a retirada da vacina de febre aftosa, o que significa que nós vamos para um estado sanitário superior. E nada mais importante é, neste momento, debatermos, sim, as nuances e aquilo que podemos fazer e também no pensamento de fortalecimento do fundo que pode nos prevenir contra qualquer possibilidade de uma eventualidade de um brote de febre aftosa no estado do Rio Grande do Sul. Portanto, eu falo do fortalecimento do nosso Fundeza. Esta é a entidade que nós temos, que seguramente pode nos garantir, pelo tipo de privacidade, que é a iniciativa privada, a garantia de que possamos realmente continuar nesta caminhada que é Rio Grande do Sul livre de aftosa, sem vacinação. Muito boa tarde a todos. Meu nome é Leonardo Lamacchia, sou presidente da Federação Brasileira das Associações de Criadores de Animais de Raça, a FEBRAC. Quero saudar a todos os participantes do Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa. Este evento fundamental para debatermos o avanço do status sanitário do Rio Grande do Sul. Afirmei, quando decidíamos pelo avanço do estado sanitário, que foi seguramente a decisão mais importante para a pecuária gaúcha nos últimos 30 anos. E este Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa será absolutamente importante para que nós possamos debater ainda mais esta questão do avanço do estado sanitário e, com isso, fazer com que o Rio Grande do Sul se torne ainda mais importante como um player nacional e mundial na pecuária. Em nome da FETAG do Rio Grande do Sul, quero saudar a todos os participantes deste importante fórum e principalmente os organizadores do fórum. Sem dúvida nenhuma, nós estamos vivendo um momento ímpar para a pecuária do Rio Grande do Sul. A zona livre de febre aftosa sem vacinação é importante esse status para os produtores, para toda a sociedade gaúcha. Mas é o momento de reforçarmos a questão da vigilância sanitária. É um compromisso de todos, das entidades, do poder público e principalmente do produtor rural, cuidar ainda mais da vigilância sanitária, para que a gente não tenha nenhum foco de febre aftosa presente no nosso meio, que vai trazer muitos problemas. Então, desejo a todos os participantes do fórum um excelente fórum e que ele possa contribuir, no final,
com o status sanitário do Rio Grande do Sul e que todos nós podemos ganhar, principalmente os agricultores, mas que a sociedade gaúcha ganha como um foco. Boa tarde a todos. Aqui o coordenador técnico da Federação das Associações e Municípios do Rio Grande do Sul, FAMURS, Mário Nascimento. Gostaria de saudar a realização deste importante fórum estadual de vigilância contra a febre aftosa e a participação de todos. Destacamos que a FAMURS vem apoiando a divulgação dos temas relacionados ao avanço do estado sanitário do rebanho gaúcho. Reconhecemos que os municípios, pela proximidade com o produtor, têm papel fundamental nesta mensagem, pois a confirmação da condição de nosso estado como livre de aftosa, sem vacinação, abrirá novos mercados e caminhos ainda mais prósperos para o agro gaúcho. Ótimo evento a todos. Meu nome é Paulo Pires, sou presidente da Federação das Cooperativas Agropecuárias do Rio Grande do Sul, estou aqui na frente da CCGL e gostaríamos de mandar uma mensagem do cooperativismo para esse fórum de vigilância contra a febre aftosa. Nós entendemos que houve um grande avanço, né, nessa questão sanitária, nos remetendo a um outro patamar de desenvolvimento, de sanidade, enfim, para competirmos em mercados bem mais exigentes. Agora, isso nos faz redobrar, nos faz que tenhamos todo o cuidado. Portanto, parabéns aos organizadores, parabéns às entidades que estão organizando esse evento, né? Os proponentes desse evento, os participantes desse evento, porque é fundamental nós termos a vigilância, né, e o cuidado com essa doença presente em todos os momentos dessa caminhada. Grande abraço a todos e bom evento. Agradecemos a saudação de todos os representantes do Grupo Gestor do Plano Estratégico e chamamos também o depoimento da Superintendente Federal da Agricultura do Rio Grande do Sul, Helena Ruggeri, para fazer a sua saudação neste tão importante dia para a sanidade agropecuária do Rio Grande do Sul. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar primeiramente o nosso secretário de Agricultura, Covatti Filho, cumprimentar também os representantes das entidades, os produtores rurais, aqui representados nesse fórum, cumprimentar aí os nossos fiscais estaduais, coordenadores desse fórum, né? Cumprimentar também os nossos auditores aqui do Ministério da Agricultura, sempre muito presentes, né? E focados nessa questão sanitária de saúde animal, que é a aftosa, um importante programa aqui para nós, o Ministério da Agricultura. Né? Esse evento é de suma importância, é estadual, está no nosso plano estratégico do estado do Rio Grande do Sul, né? E o objetivo dele principal é atualizar os técnicos, atualizar os nossos produtores, né, com relação a essa perspectiva toda do avanço até do nosso status sanitário aqui no Rio Grande do Sul e, claro, discutir essas obrigatoriedades que todos nós temos aqui no estado com relação a essa questão e uma responsabilidade de todos nós, né? Uma situação que vai mexer com todo o setor agrícola do nosso estado. E, é claro, avançando. Nós aqui na Superintendência continuamos à disposição, né, imbuídos desse trabalho de equipe que é essa questão do avanço do status sanitário da aftosa. Desejo um ótimo evento a todos, tá? E agradeço a possibilidade de participação nessa abertura. Grande abraço, um excelente fórum. Obrigada, Superintendente Helena. Vamos explicar um pouco sobre a dinâmica deste fórum. O evento será dividido em três partes. Após cada uma delas, será aberto um espaço para as perguntas. Os questionamentos poderão ser enviados no chat das redes sociais. Então, você que nos acompanha no Facebook e YouTube da Secretaria da Agricultura terá a oportunidade de perguntar aos palestrantes somente por estes canais. Você terá também a oportunidade de conhecer tudo sobre a atual situação do Rio Grande do Sul no que diz respeito ao avanço de estado sanitário. E também vamos abordar a importância da vigilância agropecuária permanente e o papel do setor privado, incluindo você, produtor, no progresso da sanidade na pecuária gaúcha. E ainda as perspectivas de mercado com o reconhecimento internacional de área livre de febre aftosa sem vacinação.
Esse reconhecimento por parte da Organização Internacional de Saúde Animal, a OIE, está sendo esperado para maio de 2021. E sobre o avanço dos sapos no Rio Grande do Sul, temos a honra agora de receber em nosso fórum o diretor do Departamento de Saúde Animal e Insumos Pecuários do Ministério da Agricultura, Geraldo Moraes. Boa tarde, professor Geraldo. Boa tarde. Boa tarde, Rio Grande do Sul. Agradeço... Pois não. Não, agradeço o convite. É uma grande satisfação participar da abertura do Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa, realizada ainda nesse difícil ano de 2020. Como é que o senhor vê o trabalho que vem sendo realizado pelo Rio Grande do Sul no que diz respeito a esse avanço de estado sanitário, que já foi aceito aí pelo Ministério da Agricultura, faltando apenas o reconhecimento internacional? Ah, ok. O mapa, principalmente por meio da Superintendência Federal da Agricultura e de nossa equipe técnica aqui no Departamento de Saúde Animal, acompanha e participa das ações envolvidas no estado do Rio Grande do Sul, apoiando, orientando e certificando todo o trabalho realizado. O estado tem uma rica história na luta contra a febre aftosa e, portanto, grande experiência nesse tema, especialmente nos últimos 2 anos, compreendeu a importância técnica e estratégica de avançar para a condição de zona livre de febre aftosa sem vacinação. Para isso, foram concentrados esforços dos setores público e privado para a implantação das ações necessárias para esse grande passo, para essa evolução. Os trabalhos foram avaliados pelo Ministério e compartilhados e discutidos com todos os segmentos envolvidos, né? E foram considerados adequados, o que, associado à condição sanitária favorável da região do Cone Sul, nos permitiu suspender a vacinação e nos motivou a apresentar o pleito brasileiro para reconhecimento internacional. Nossas avaliações, portanto, demonstram que o trabalho está sendo bem conduzido no estado. Agora, independente desse reconhecimento internacional, que espero ocorra em maio do próximo ano, né? A decisão tomada exige o trabalho contínuo do estado para a manutenção da condição sanitária e para a conquista de novas perspectivas para o agronegócio gaúcho, que sei será um dos temas discutidos neste fórum, né? O mapa estará bem representado nas apresentações do fórum pelo nosso secretário adjunto, Márcio Rezende, e pelo nosso colega Gabriel Sanches, da Superintendência Federal de Agricultura de São Paulo, e nossa unidade técnica virtual de emergências veterinárias, né? Então, dessa forma, gostaria de saudar a todos os participantes e, principalmente, parabenizar a todos os envolvidos na organização do fórum, o governo do estado, por meio da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural e também do Departamento de Defesa Agropecuária, a nossa Superintendência Federal representando o Ministério da Agricultura e o setor privado por meio do Fundesa Rio Grande do Sul. A constante mobilização social está prevista no nosso plano estratégico e entendo que é fundamental para fortalecer a participação de todos envolvidos nesse compromisso compartilhado entre setor público e privado na manutenção da condição sanitária da pecuária gaúcha. Então, dessa forma, agradeço novamente o convite, desejo que tenha uma ótima reunião e reforço o compromisso e a contínua disponibilidade do Departamento aqui em Brasília e da Superintendência Federal nos trabalhos no Rio Grande do Sul. Muito obrigado. Obrigada, doutor Geraldo Moraes Marques. Agradecemos a sua participação e convidamos para que acompanhe as discussões ao longo do fórum, que vai até às 17h. Com certeza, os temas que o senhor levantou serão abordados aqui pelos especialistas. Muito obrigada e uma boa tarde, senhora. Gostaríamos de chamar agora para dar as boas-vindas aos participantes o anfitrião da tarde de hoje, o secretário estadual da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, Covati Filho. Secretário, seja bem-vindo, vamos manter o distanciamento aqui. Sem sua mais. Saudação aos participantes do nosso fórum. Prazer estar com vocês, ainda mais aqui na sede da Secretaria da Agricultura, na qual nós estamos fazendo esse seminário, que foi um compromisso assumido do Estado do Rio Grande do Sul com esse plano de erradicação da vacinação da aftosa e isso se tornar um Estado livre. É esse momento que estamos aqui para justamente discutir, conversar com todos e principalmente solucionar as dúvidas daqueles que estão nos assistindo. Bom, secretário, uma dúvida que sempre aparece aí onde se fala aí de dados da vacinação é como está o
das medidas exigidas pelo Ministério da Agricultura para que o Rio Grande do Sul consiga tirar esse passo. Já fiz a folha, não vou esquecer nenhum. Mas é importante sempre salientar que desde o início do processo, logo que a gente assumiu a secretaria, a gente tratou de uma forma muito transparente com as entidades aqui do setor da agricultura gaúcha sobre essa ideia de avanço. Fizemos seminários no interior, fizemos uma discussão, falamos da importância de ter essa mudança de estado sanitário e, claro, também discutimos. E essa discussão nos levou e cada vez mais trouxe alguns compromissos que nós firmamos com o Ministério da Agricultura. E claro que o primeiro desafio sempre foi a reestruturação da defesa agropecuária gaúcha. Tanto é que um dos pedidos do Ministério que nós já estamos efetivando, já desde o mês de novembro, nós conseguimos a contratação de 150 auxiliares administrativos que vão fortalecer as equipes das inspetorias veterinárias para qualificar o atendimento ao produtor, mas também liberar com que os nossos servidores da Secretaria da Agricultura possam ir a campo, fazer toda essa auditoria, fazer a fiscalização e trabalhar muito. Também temos um outro compromisso que foi firmado, que foi a aquisição de 100 novos veículos aqui para fortalecer também a defesa da agropecuária. E esses 100 novos veículos já estão em fase já de licitação, já vão chegar agora, esperamos que ainda esse mês de dezembro, que já está na fase final, e esses 100 novos veículos vão fortalecer a defesa, criando estrutura mais qualificada, mais moderna, para que a nossa defesa agropecuária consiga fazer toda a fiscalização, claro, foco na aftosa, mas também uma melhor prestação de serviço. Claro que também a gente viu o depoimento das entidades do fortalecimento do Fundesa. O Fundesa é um grande parceiro da Secretaria da Agricultura. E dentro dessa parceria, a gente vê que o fundo, ele é um fundo com caráter privado, e dá muito certo aqui no nosso estado. Nós temos uma comissão em parceria com o Fundesa para que a gente consiga buscar o fortalecimento do fundo, já vendo as contribuições, já implementando para com ideias de projeto de lei e fortalecimento nesse sentido, para fortalecer o fundo. E o papel do povo, gestor público, também da própria secretaria, foi também fazer um acréscimo de dotação orçamentária para o custeio. Então, é que vocês vão ver que dentro desse exercício 19 e 20, a gente saiu de apenas R$ 63 mil para R$ 10 milhões e 800 mil para a dotação orçamentária do ano que vem. E isso vai dar autonomia para a Secretaria da Agricultura fazer toda a estruturação da defesa agropecuária. Tem vários pontos, não vou falando, sabe? Estamos garganteando. Nós também pegamos e fizemos uma organização das estruturas, legislação, colocamos e revimos instruções normativas dentro aqui da Secretaria da Agricultura para aprimorar e também dar saliência, principalmente, e oportunidade para que os nossos servidores tenham mais autonomia, ou tudo em sincronia com a legislação federal, que também teve alguns critérios nesse sentido. E também a gente precisou, claro, fortalecimento do nosso monitoramento de fronteira. Essa foi uma das grandes instruções que o pessoal nos provocou. E o programa Sentinela já tem dado muito resultado. O objetivo é justamente fazer um monitoramento das fronteiras seca com o Uruguai e também monitoramento com a fronteira com a Argentina, para que a gente consiga trazer essa segurança, aí é um pedido do Ministério da Agricultura, e essa segurança, por consequência, também vai dar essa segurança ao produtor gaúcho. Esse avanço sanitário que nós estamos pleiteando agora. Agora, secretário, foi falado ali no Congresso, claro, e qual é a sua expectativa em relação também para os seminários de saúde fazendo sua parte? Né? Qual a sua expectativa em relação à atuação do setor produtivo, do produtor rural também, nessa vigilância particular, digamos assim, para manutenção desse espaço sanitário? Então, espero que o produtor faça isso. É claro, o produtor, ele é muito importante. E dentro desse comunicado, desse diálogo, mesmo fortalecendo as nossas estruturas, então, quando a gente tem o melhor atendimento ao produtor na ponta, através das nossas inspetorias veterinárias e escritórios de defesa, a gente vai também conseguir ter esse diálogo fortalecido. O produtor tem um papel fundamental, seja na própria caça ao javali, que nós temos uma parceria que eles fazem e tiram o sangue daquele animal e justamente mandam para a defesa agropecuária, seja na modernização, inclusive, do sistema de serviço de defesa agropecuária que nós estamos modernizando para criar mais oportunidade, para que o produtor também tenha acesso à palma da sua mão, seja atualizando o rebanho, todo esse diálogo é importantíssimo. Por isso é bom salientar aqui muito que o produtor também é, sim, uma cadeia e um elo muito forte para que a gente consiga manter esse estado sanitário, que a partir do ano que vem a gente vai receber o certificado internacional. O Geraldinho falou muito bem que nós precisamos
precisamos, claro, brigar e conseguir para que esse certificado chegue aqui. Mas a maior luta de toda a defesa agropecuária, de todo o agro hoje, vai ser manter esse status sanitário. Muito obrigada, secretária da Agricultura, pela sua participação nessa abertura aqui do fórum, um bom fórum para todos nós. Vamos dar sequência aqui aos trabalhos. E lembrando que as pessoas que estão em casa já estão se manifestando aí no chat do Facebook e do YouTube da Secretaria da Agricultura. Temos participação de Sarandi, Teutônia, Tupanciretã, Nonoai, Horizontina, Nova Alvorada, Parobé, Marau, São Tomé, São Francisco de Assis, São Gabriel, Uruguaiana, Canguçu, Santa Maria, São Luís Gonzaga, Jacuti e por aí vai. Continue se manifestando aí no chat, diga de onde você está falando. É importante para a gente saber como está a mensagem do Serviço Veterinário Oficial para chegar ao produtor e levando essa conscientização tão importante relacionada à vigilância agropecuária. Vamos dar sequência, então, ao fórum de hoje, apresentando os nossos próximos palestrantes da primeira parte do evento. Representando a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, a médica veterinária Rosane Polares. Boa tarde, Rosane. A Rosane vai falar aqui com a gente também, respeitando o distanciamento relacionado aí à pandemia do Covid-19. Rosane, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. E representando o setor produtivo, o presidente do Fundo de Desenvolvimento e Defesa Sanitária Animal do Rio Grande do Sul, FUNDESRS, Rogério Kerber. Boa tarde, Rogério. Boa tarde a todos. Um prazer em participar desse grande evento do setor de proteína animal do Rio Grande do Sul. Lembramos que as perguntas poderão ser feitas no chat das redes sociais e serão respondidas ao final dessas duas apresentações. Vamos começar, então, com a Rosane Polares, com o tema Andamento do Plano Estratégico 2017-2026 no Rio Grande do Sul. Rosane Polares é médica veterinária, formada em 2000 pela Universidade do Rio Grande da Campanha e tem pós-graduação em gestão. Mesmo ano de sua formatura, ingressou na Secretaria da Agricultura do Estado, como responsável pela seção de educação sanitária, tendo passado também pela chefia da Divisão de Controle de Informações Sanitárias, foi chefe da Divisão de Defesa Sanitária Animal da Secretaria e atualmente é diretora do Departamento de Defesa Agropecuária. Rosane, você tem 15 minutos para sua apresentação. Bom, boa tarde a todos. Realmente é uma grande satisfação a Secretaria da Agricultura estar participando desse fórum. Né? Nós já estamos com mais de 150 inscritos, né? E é importante esses momentos que nós temos de discussão em relação à evolução do estado sanitário. O próximo. É importante mostrar para vocês a distribuição das nossas supervisões regionais, né? Como é que nós estamos distribuídos aqui no Rio Grande do Sul, dentro das nossas situações administrativas. É importante utilizar esse slide para também aproveitar para dizer para vocês que nós viemos em um momento de modernização e de aplicação de gestão na Secretaria de Agricultura, né? Bastante moderno. Nós aplicamos uma planilha de multicritérios e fizemos um redimensionamento de todas as nossas unidades locais e também das nossas supervisões regionais, né, buscando um racionamento, né, desse trabalho feito na defesa sanitária animal. Aqui também, para contextualizar para todos que estão participando, a nossa distribuição, né, onde estão as nossas unidades locais, né, as nossas inspetorias veterinárias, os nossos escritórios de atenção veterinária. Né? Também é importante ressaltar que nós temos 6 postos de divisa com Santa Catarina e temos também aqui 2 importantes laboratórios de referência. Nós temos o laboratório estadual de referência, que é o IPVDF, que é um laboratório da Secretaria da Agricultura, e temos também uma unidade do Lanagro aqui em Porto Alegre, além de um importante laboratório de triagem aqui mesmo na sede da Secretaria da Agricultura. Os nossos 6 postos de divisa, né, que estão localizados em Iraí, Goiôém, Barracão, Torres, Vacaria e Marcelino Ramos. Também para contextualizar todos, né, e apresentar o quantitativo de recursos humanos que a Secretaria da Agricultura dispõe para os trabalhos de defesa sanitária animal. Né? Nós temos médicos veterinários, dentro da parte vegetal nós temos os engenheiros agrônomos, florestais, zootecnistas, técnicos agrícolas, auxiliares de campo e auxiliares administrativos.
ali onde vocês conseguem visualizar que atualmente, né, nós temos 52 servidores efetivos e, como o secretário Kovács falou, nós estão se agregando mais 150 servidores contratados para trabalharem e darem um suporte administrativo nas nossas unidades locais. É importante também apresentar a todos vocês o apoio logístico que nós temos na execução das nossas atividades. Nós temos veículos, os caminhões, os trailers, vans, motorhomes, embarcações, enfim, toda a parte logística que nos dá todo o suporte na execução das nossas atividades voltadas para a defesa animal. Chegamos agora, então, no objetivo da nossa fala, que foi desde 2017, quando o Ministério da Agricultura lançou um plano estratégico. Um plano bastante audacioso, bastante pensado e planejado pelo Ministério da Agricultura, onde se propõe que de 2017 a 2026 nós teremos evolução de status sanitário em vários estados da federação. A partir do momento da publicação desse plano estratégico, e ele está disponível para acesso a todos, esse plano ele contém 102 ações, ele é bastante amplo, ele abrange todas as áreas de forte impacto na manutenção de um estado sanitário. E dentro dessas 102 ações, nós temos 44 que são competência dos estados, Ou seja, as atividades, as ações que o Rio Grande do Sul deve manter sempre atualizada, em constante evolução para atendimento desse plano de ação. Se nós olharmos ali aquele mapa à esquerda, ele foi o primeiro desenho proposto onde o Rio Grande do Sul se encontrava no bloco 5, juntamente com Santa Catarina, que já é livre há alguns anos, Paraná e os dois estados do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. Inicialmente, então, houve essa proposta. No entanto, em abril de 2019, houve uma reunião do bloco 5 em Curitiba e essa reunião ela foi bastante decisiva, porque dois pontos muito importantes foram decididos nessa reunião. Primeiro, os estados do Mato Grosso e do Mato Grosso do Sul solicitaram junto ao MAPA para migrarem para o bloco 5 e manter a previsão de evolução de status, de retirada para 2021 com reconhecimento internacional em 2023. Nessa mesma reunião, o Paraná, o estado do Paraná, manifestou a sua intenção em antecipar este cronograma do Ministério da Agricultura, com suspensão da vacina já em 2019, buscando, então, o reconhecimento internacional em 2021. Diante dessa manifestação do Paraná, o Rio Grande do Sul, então, retornou e aprofundou as decisões em acompanhar o calendário do Paraná. E a partir daí, então, se desenvolveu uma série de discussões com a iniciativa privada, com entidades representativas dos produtores e chegamos, então, ao momento de agora, em início de setembro, com publicação em agosto, de reconhecimento nacional do Rio Grande do Sul como zona livre de febre aftosa, reconhecimento nacional, com pleito encaminhado junto à Organização Internacional de Saúde Animal para reconhecimento internacional em maio de 2021. Bom, então, uma das questões mais importantes, e é no que nós vamos nos deter a nossa fala, é no andamento do plano estratégico, Como nós falamos anteriormente, o plano estratégico ele prevê 44 ações que são atribuições do serviço oficial, Ou seja, do Estado. Nós elencamos 14 ações e nós vamos apresentar para vocês como está o andamento no Rio Grande do Sul. Só para fazer uma apresentação desse slide para vocês, das 44 ações, atualmente nós temos 16 já concluídas, 16 em andamento dentro do prazo e uma que não se aplica ao Rio Grande do Sul, que se trata com laboratórios que manipulam vírus, que não é o caso. A primeira e mais importante delas é fortalecer a intersetorialidade e transdisciplinaridade das ações com ênfase na febre aftosa. E isso o Rio Grande do Sul fez muito bem. Tanto que a construção de se chegar a hoje à zona livre de febre aftosa sem vacinação, ela foi construída com todos os elos da cadeia do agronegócio. E a maneira como o Rio Grande do Sul entendeu a seriedade
dessa decisão, em ela ser uma decisão de Estado, hoje ela serve de referência para vários outros estados da federação. Né? Se faz referência à forma com que o Rio Grande do Sul trata esse tema, conduziu até aqui e vai conduzir nos próximos anos com Zona Livre Internacional. Dentro desse fortalecer, então, o que nós fizemos? Em 2017, quando o Ministério da Agricultura lançou o plano estratégico, em dezembro nós já fizemos um workshop para a primeira parte de sensibilização junto com os entes da cadeia produtiva. Se criou uma equipe gestora do plano estratégico, com representantes de todos os elos da cadeia do agronegócio. Esse grupo gestor, inclusive, foi republicada a portaria, ela é bastante atual, agora em 2020. A Assembleia Legislativa no Rio Grande do Sul se engajou de uma maneira muito importante, tanto que nós temos duas frentes parlamentares que tratam com bastante atenção esse processo de evolução do status. Também realizamos o primeiro fórum nacional de discussão sobre evolução do status sanitário na Expo Inter ano passado. E de lá para cá desenvolvemos mais de 40 fóruns para discussão deste tema. Uma outra questão bastante importante, ela está muito ligada ao item número 1, que é promover a educação e a comunicação em saúde animal. Como o secretário Kovács também comentou, é muito importante o engajamento de todos, né? De produtores rurais, médicos veterinários e outros profissionais privados dentro desse processo para que se possa trabalhar sempre estar atento, né, a notificações de enfermidades. Nós também aplicamos uma planilha de multicritérios, gerando metas de atividades em todos os nossos municípios do estado. Né? Temos um WhatsApp para notificações, que é um meio bastante utilizado, né? Ele já está bem consolidado aqui no Rio Grande do Sul. Aí somente, nós podemos passar rapidamente, são os materiais que nós fizemos para a campanha, né, de mobilização e de fomento à notificação de enfermidades. Nós temos folders, cartazes, ímãs e separadores de nota fiscal. Né? Ou seja, nós procuramos também fazer em materiais que são de uso diário do produtor rural, né, para que ele possa estar frequentemente manuseando e tendo acesso a essas informações. Uma outra questão bastante importante, que é avaliar, aperfeiçoar e fortalecer os serviços veterinários, principalmente através das nossas supervisões internas. Nós mantemos desde 2015 um sistema de supervisões internas, né? Nós vamos até as nossas unidades locais para fazer diagnóstico de situação, diagnóstico de atividades e também propor medidas corretivas, né? Assim como o Ministério da Agricultura vem até a Secretaria da Agricultura e faz as auditorias, nós também fizemos as nossas auditorias em nível local. Então, uma situação que nós temos bastante firmeza, né, em considerar para vocês é que nós sabemos onde são as nossas fortalezas e onde estão as nossas fragilidades para corrigir. Uma outra questão também é fortalecer as medidas, né, através da construção da matriz de vulnerabilidade. O Rio Grande do Sul, ele foi pioneiro em criar a nossa análise de risco, né? Hoje, todos os estados da federação, até mesmo por uma indicação do Ministério da Agricultura, estão também elaborando as suas matrizes de vulnerabilidade e a sua análise de risco. Mas o Rio Grande do Sul já tem implementado desde 2018. Isso foi uma questão que nós já vínhamos preparando o nosso pessoal a trabalhar sem a vacina contra a febre aftosa, né? O nosso pessoal já estava criando cronogramas de ações e de atividades a campo, buscando fortalecer essa vigilância. Para apresentar para vocês, né, os nossos mapas acima, eles estão nos demonstrando, né, graficamente o que a nossa matriz de vulnerabilidades, né, o nosso estudo identificou, principalmente a área de introdução e dispersão de enfermidades. O mapa abaixo, ali à direita, ele é o nosso fortalecimento da nossa zona de alta vigilância em fronteiras, né, que é o projeto Sentinela, que o secretário Kovács comentou, e nós vamos falar um pouquinho mais sobre ele mais à frente. Duas questões bastante importantes também, fortalecer o sistema, né, de medidas de prevenção,
é evitar o fornecimento de restos de animais, né? Principalmente para suínos. Né? Nós sabemos que isso é uma medida de mitigação de risco muito importante. Nós temos normativas estaduais que disciplinam e proíbem essa prática. Outra questão importante são os inquéritos epidemiológicos. Né? Nós temos na zona de fronteira, somente esse ano, nós já fizemos em 330 propriedades com 17 mil animais amostrados. Uma outra questão importante que é fortalecer a gestão sociossanitária local. Três das seções devem ser fortalecidas, né, na recomendação do Ministério da Agricultura. A seção do controle de trânsito e quarentena, epidemiologia e estatística e febre aftosa. E nós temos bastante consolidado essas seções. As outras ferramentas bastante importantes são os relatórios. Né? Nós temos todo o sistema de defesa sanitária animal informatizado, onde nós temos acesso muito rápido a todas essas informações. E também nós temos os grupos técnicos de apoio no interior, né, que sempre vão estar prestando atendimento às unidades locais. E também a reforma das nossas unidades de prédios próprios da Secretaria da Agricultura, uma parceria de sucesso junto ao Fundesa. Aí só para exemplar para vocês o nosso sistema, podemos passar também o nosso sistema de análise, né, que é o nosso Cognos, nosso BI. A capacitação, né, a capacitação de servidores, ela é constante. Nós temos um programa de capacitação instituído já há muitos anos na Secretaria da Agricultura e a frequente capacitação, tanto de servidores da Secretaria da Agricultura como de profissionais privados, é uma importante preocupação que nós temos e mantemos isso bastante ativo. A nossa legislação, ela é bastante robusta, né? Ela nos dá um amparo muito importante em relação a todas as nossas atividades. Os recursos, né? Nós temos as fontes de recursos, né? Que precisa, tanto dentro do Tesouro, como também o Fundesa, que eu acredito que o senhor Rogério Kerber, né, vai explicar bem melhor na próxima palestra. O cadastro agropecuário, né, nós temos um sistema de cadastro extremamente robusto e confiável no nosso sistema de defesa agropecuária. O nosso georreferenciamento, né, hoje nós já estamos com mais de 98% das propriedades georreferenciadas e estamos falando de 420 mil propriedades georreferenciadas no sistema. A nossa questão do controle de movimentação animal, principalmente através dos postos de divisa, do programa Sentinela, né, e a integração junto às forças de segurança. Também, para exemplificar para vocês, o nosso programa Sentinela, né, ele é um programa com muito sucesso. Nós já fiscalizamos mais de 16 mil quilômetros de estradas e, devido ao sucesso, também nós vamos implantar esse projeto na divisa com Santa Catarina através do programa Guarita. Uma outra questão que nós temos é o sistema de controle de estoque, né? Os nossos processos, os nossos projetos de vigilância ativa, os nossos módulos de vigilância a campo. E agora eu gostaria somente de me deter também em uma outra questão desse sistema de vigilância, que é a nossa análise de rede de movimentação. É uma análise de rede que nós temos, um convênio com a Universidade da Carolina do Norte, via Fundesa, que ela nos traz toda a rede de movimentação animal. Nós temos os hubs hoje de quais as propriedades que mais fazem a trânsito dentro do Rio Grande do Sul, né, para que se possa fazer um trabalho mais efetivo e mais próximo dessas propriedades. Os nossos convênios, né, para envio de amostras, inclusive ele foi avaliado com nota máxima na auditoria do Ministério da Agricultura, a nossa capacidade de envio de amostras. Também nós temos sempre que estar atentos para corrigir o nosso plano de ação da auditoria do Ministério da Agricultura. Já finalizando, é importante sempre nós ressaltarmos a importância da vigilância, certo? Nós temos toda a nossa parte de defesa sanitária animal apoiada em 6 pilares, tá? Que é a vigilância, controle de cadastro, diagnóstico, rapidez, a precocidade de atendimento, e a vacina, era um dos nossos 6 pilares.
Quando nós retiramos a vacina de febre aftosa, nós mantemos todo o nosso sistema de defesa sanitária apoiado em 5 pilares, que têm igual importância. Então, é importante esse fórum, discutirmos sobre vigilância e mostrarmos o que o Rio Grande do Sul faz, fez, está fazendo e vai continuar fazendo para garantir a sanidade animal. Muito obrigada. Obrigada, Rosane. Passamos imediatamente à apresentação do presidente do Fundesa, Rogério Kerber, e logo após iniciaremos uma rodada de perguntas e respostas. Rogério Kerber tem graduação em administração de empresas e direito. Está vinculado ao setor agroindustrial de produtos suínos desde 1965. Atualmente, presta a consultoria ao CIP, Sindicato das Indústrias de Produtos Suínos do Rio Grande do Sul, entidade de representação institucional da atividade do Estado, atuando como diretor executivo. Também é presidente do Fundo de Desenvolvimento e Defesa Sanitária Animal do Rio Grande do Sul, Fundesa, estando no 8º mandato consecutivo à frente da entidade. É conselheiro do Conselho de Agronegócio da Fieps e do Conselho Diretivo da Associação Brasileira de Proteína Animal. Presidente, o senhor tem 20 minutos. Inicialmente, nós gostaríamos de cumprimentar a todos, especialmente ao doutor Geraldo Moraes, que já se retirou, mas também em nome dele a Superintendente Federal da Agricultura, a doutora Helena Ruggieri, a quem cumprimentamos também, em nome de quem cumprimentamos todos os técnicos do Ministério. Cumprimento especial ao secretário Kovat Filho e à doutora Rosane, que nos antecedeu, que é diretora do Departamento de Defesa Agropecuária, em nome de quem também cumprimentamos, estendemos cumprimentos a todos os técnicos do Serviço Oficial do Estado do Rio Grande do Sul. Cumprimentamos aos nossos convidados e a todos os participantes, dizendo que é com distinção que recebemos a incumbência de representar o setor de produção de proteína animal no Estado e representar o Conselho Deliberativo do Fundesa. O Fundesa é uma instituição que vem trabalhando de longa data no sentido de dar suporte ou agir de forma complementar ao Serviço Veterinário Oficial, e com prazer nós participamos do Fórum Estadual de Vigilância em Febre Aftosa, representando o setor privado. Gostaríamos de dizer que o Fundesa tem na sua participação as atividades de aves, suínos, pecuária de corte, pecuária de leite, seguinte, se puderem ir passando as transparências, seguinte, foi constituído em 2005, através da Lei 12.380, e ao longo desses 15 anos, vem trabalhando no sentido de fortalecer o sistema de defesa sanitária. Quando da sua constituição, como diretriz fundamental, se estabeleceu que o Fundesa trabalharia de forma preventiva, com investimentos importantes na área de defesa sanitária animal. E esses investimentos estão relacionados a melhorar a sua estrutura e capacitar o corpo técnico para que tivéssemos, de fato, uma condição de atuar preventivamente, evitando a introdução de qualquer evento sanitário no Estado. No início, já se traçou um planejamento estratégico que caminhou ou caminha pela informatização das inspetorias veterinárias, a criação do SDA eletrônico, e a doutora Rosane citou, é um sistema robusto que tem no seu cadastro mais de 400 mil propriedades rurais,
e visando a economia de tempo e agilidade dos processos. Seguinte. Também vem trabalhando de forma muito efetiva na estruturação e nos investimentos que diz respeito às inspetorias veterinárias, a reestruturação dos postos fixos de divisa e, evidentemente, fazendo todos os investimentos para que tenhamos um sistema de defesa sanitária com agilidade e com um atendimento ao público, especialmente aos produtores rurais e aos servidores, uma condição diferenciada com relação ao atendimento, o atendimento dos nossos produtores rurais. Seguinte. Nós gostaríamos ainda de dizer que a existência do Fundesa, ela tem um embasamento legal previsto pela Organização Internacional de Saúde Animal, pela Normativa Federal 8.171 de 91, no seu artigo 28A, inciso 4, que prevê ou preconiza a existência de entidade gestora de fundo organizado pelo setor privado para complementar as ações ou o trabalho, as ações públicas no campo de defesa sanitária. Então, o Fundesa se encaixa ou tem uma provisão legal, inclusive no estado do Rio Grande do Sul, na Lei 12.380, que nos permite desenvolver essas ações. E essas ações, além dos investimentos, têm, sem dúvida nenhuma, o apoio no que diz respeito aos treinamentos, às capacitações e também à produção de materiais que possam chegar aos produtores ou todos aqueles que interagem ou fazem parte do sistema de defesa sanitária animal, para que tenhamos a condição de segurança no que diz respeito à produção e o desenvolvimento. Tem a participação também efetiva no que diz respeito, se puderem ir rodando as apresentações, o suporte técnico com relação a material que chegam aos produtores rurais para que tenham conhecimento da sua participação, da sua efetivo comprometimento com o sistema de defesa sanitária. Temos também investimentos no laboratório de referência oficial, o IPVDF, alocando recursos para acreditação, mantendo o credenciamento desse laboratório junto ao Ministério e o aporte de recursos para a aquisição de investimento e todo o material necessário para atender o que diz respeito às notificações na vigilância ativa e passiva. É importante também referir que o Fundesa, dentro desse contexto de proporcionar condições para que o Estado do Rio Grande do Sul pudesse dar esse importante passo que busca o reconhecimento internacional na área de defesa sanitária, na condição de área livre de febre aftosa sem vacinação, vem trabalhando de forma efetiva com investimentos gradativos e na medida em que o serviço veterinário, o sistema de defesa agropecuária vem demandando colocar todas as condições ou dar todas as condições, e aí nós citamos, especialmente nesse momento, o programa Sentinela para nos dar
a segurança do passo que estamos dando, de controle de fronteira, estruturando um programa que entendemos fundamental para dar a tranquilidade ou a segurança aos produtores rurais do Rio Grande do Sul no que diz respeito à proteção de fronteira, à entrada de ou coibir os descaminhos. Nesse sentido, a estruturação de um conjunto de forças, com as forças policiais, as equipes de fiscalização da secretaria já produzem o resultado efetivo. E, no presente momento, nós gostaríamos também de destacar uma parceria que se constrói da Federação dos Trabalhadores da Agricultura do Rio Grande do Sul, FETAG, através do Sindicato dos Trabalhadores Rurais e a Secretaria da Agricultura, numa faixa de 50 quilômetros ao longo da fronteira do Rio Grande do Sul com Uruguai e Argentina, inclusive colocando material à disposição dessas instituições para orientar os produtores que se localizam nessa faixa de 50 quilômetros para que tenhamos uma condição de segurança, de orientação, de emissão de GTA e que todos cumpram com a sua obrigação no que diz respeito. E é esse o desafio que o Fundesa tem, como instituição privada, de trazer todos para dentro do sistema de defesa sanitária e compreender a sua importância e o seu trabalho. O Fundesa também tem tido e mantido convênios com a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que já foi citado, análise de risco, com a Universidade Federal de Santa Maria, que é a plataforma de defesa sanitária animal, que está se expandindo os módulos existentes, já com decisão, inclusive já informatizou a certificação de granjas avícolas e agora parte para um novo módulo de certificação das granjas GRSC da suinicultura, além do módulo de controle de estoques da secretaria. E, mais recentemente, está renovando, neste momento, o convênio com a Universidade da Carolina do Norte, que diz respeito à rede de movimentação de animais, que nós entendemos que é uma ferramenta moderna e que certamente vai trazer uma capacitação dos servidores públicos numa condição diferenciada que ainda não existe no Brasil e que está chegando no Estado. Certamente teremos esse diferencial também a oferecer para o sistema de defesa sanitária. Seguinte. Nós falamos, e tem uma transparência, com relação às contribuições, ainda nós poderíamos dizer que, ao longo desses 15 anos, o Fundesa já arrecadou mais de 143 milhões, de indenizações já se aproxima de 30 milhões de reais já pagos e os investimentos continuam acontecendo no que diz respeito ao fortalecimento de investimentos, quer na melhoria da estrutura, quer na capacitação dos servidores, tanto públicos quanto privados. Seguinte. Gostaríamos também de abordar e destacar que o setor de produção conhece os seus desafios e conhece as suas oportunidades para os próximos anos. Destacamos fundamentalmente o papel dos produtores, das indústrias, das entidades e
em parceria também com os municípios, através da FAMURG, da Secretaria da Agricultura e do MAPA. É importante se ter a compreensão que a produção ela está sendo e vem sendo desafiada permanentemente, não só na sustentabilidade ambiental e sanitária, mas fundamentalmente em outras áreas. A questão de bem-estar animal, a questão do uso prudente de antimicrobianos e, basicamente, como pilar de sustentação de tudo isso, a questão de biosseguridade, que é o desafio de todos os setores, ou dos quatro setores de produção animal no estado. Seguinte. Como desafios fundamentais, nós temos, e o Fundesa tem essa ótica, de manter uma vigilância ativa, ter atenção por parte dos produtores, incluindo-os no sistema de defesa e levando para que os produtores tenham a compreensão do papel importante que tem neste momento no que diz respeito à sua contribuição como produtores rurais, como aqueles que têm no cotidiano a presença junto à produção animal, pois são possuidores e proprietários de animais e são os primeiros e são... É muito importante as suas atuações no que diz respeito como trazer informações ao sistema de defesa e informar qualquer situação de anormalidade com os animais que têm na sua proximidade. Temos um comprometimento e certamente estaremos caminhando junto com o serviço social no que diz respeito à capacitação, ao aparelhamento, à busca de ações e planejamento e treinamento. E temos consciência, e foi bem colocado tanto pelo secretário como pelo presidente, os presidentes das entidades, que nós deveremos ter um fortalecimento das nossas ações com relação à vigilância sanitária. E o Fundesa sabe da sua responsabilidade, sabe do seu desafio e, nesse sentido, já iniciou um processo de fortalecimento, admitiu ou tem já na sua participação duas novas entidades, a FECOAGRO e a FEBRAC, e, evidentemente, tem o desafio de ter um fortalecimento em termos de não só de ações, mas inclusive de recurso que está dentro de um processo de planejamento e andamento. Temos consciência de todos esses desafios, mas também temos uma clara visão. Seguinte, se puder passar a próxima, que estamos diante de um novo cenário que se avizinha, que é a abertura e a participação em novos mercados, novos investimentos, tanto na bovinicultura quanto na suinicultura, e também a compreensão clara que tudo isso vai gerar mais emprego. Haverá de se contribuir com a melhora do IDH dos municípios do Rio Grande do Sul, do que diz respeito ao aumento da produção, ao aumento da participação de produtores e também desenvolver em outras áreas o aumento da produção de cereais que serão necessários para produzir mais proteína animal, incentivando, evidentemente, essas produções. Nesta linha é que o Fundesa se insere e tem a percepção clara
da sua importância no que diz respeito ao papel que a iniciativa privada tem e certamente vai ter daqui para frente. Nessas condições é que o setor privado se diz presente, se coloca à disposição e vem desenvolvendo um trabalho que se entende fundamental para o Estado do Rio Grande do Sul, não só para o setor de produção de proteína animal, mas como um todo na compreensão de que tem um papel importante econômico e social para o desenvolvimento das regiões e do Estado do Rio Grande do Sul. Cumprimento a todos e desejo um trabalho efetivo e produtivo nessa tarde. Ok, presidente do Fundesa, Jorge, muito obrigada. Voltamos agora com a Rosane Colares aqui na tela. Vamos começar a responder as perguntas dos internautas que já chegam aí no chat do YouTube e do Facebook. Antes de começar com as perguntas, gostaria de destacar a participação da audiência em Torres, Pelotas, Iraí, Faxinal do Soturno, Rosário do Sul, Estrela, Novo Hamburgo, Esteio, Santana do Livramento, São Miguel das Missões, Palmeira das Missões, Marcelino Ramos, Vila Nova do Sul, Casca, Cristal, Sapucaia. Temos audiência no Maranhão. Um abraço para o pessoal da Sagrima, da AGED, a Gláucia e o Leonilson Araújo, que nos acompanham desde lá do Nordeste do país. Também temos audiência em Santiago, Pedro Osório, Itacurubi, São Leopoldo e Butiá. Bastante gente acompanhando a nossa transmissão. Diante da importância desse assunto, que é o avanço de status do Rio Grande do Sul, uma área livre de febre aftosa sem vacinação, com reconhecimento internacional, já que já existe o reconhecimento do Ministério da Agricultura. E temos já uma primeira pergunta para o presidente do Fundesa, Rogério Kerber. Na verdade, tem duas perguntas similares, mas a gente vai colocar aí no nome da Mayara Oliveira, que quer saber quais são as estratégias estão sendo elaboradas para o fortalecimento do Fundesa. A pergunta é essa, a outra mais ou menos na mesma linha, né? Como fortalecer o fundo para fazer frente ao eventual foco de febre aftosa, Rogério? A pergunta ela é muito oportuna até para levar informações do que vem sendo feito. Quando da tomada de decisão, e o posicionamento do Estado do Rio Grande do Sul com relação ao passo a ser dado e na busca do reconhecimento internacional, ficou como ponto relevante a necessidade, a indicação de que o Fundesa deveria ser fortalecido. Nesse sentido, o primeiro passo foi fazer uma reavaliação da sua estrutura de instituições que o apoiam e foram incorporadas duas instituições que representam os setores produtivos, que é a FEBRAC e a FECOAGRO. Foi providenciado e estabelecido uma reforma estatutária e de regimento interno, já consolidado. Então, logo isto feito, se iniciou um processo de avaliação com as cadeias no sentido de fortalecer a arrecadação do Fundesa. Já está praticamente isto delineado, já tem decisões das quatro cadeias, apenas há questões formais ainda a serem encaminhadas, e certamente isto vai caminhar para a busca de um fortalecimento, de uma disponibilidade de recursos maiores, a permitir, no caso de um evento sanitário, ter condições, sim, de intervir com rapidez, com agilidade. E nós imaginamos que com a incorporação do setor produtivo entre produtores rurais e da proximidade dos produtores com o sistema de defesa sanitária, nós sim vamos ter sucesso e minimizar qualquer situação de anormalidade.
nós temos convencimento de que, inclusive o setor oficial, numa condição de ter esse trabalho de controlar distribuição de vacinação, controlar a aplicação, esses profissionais terão, sim, uma proximidade maior com o setor de produção, fazendo uma vigilância mais próxima, e certamente é esse o objetivo que nós estamos buscando. Por outro lado, os investimentos que o Fundesa, nesse momento, olha e está fazendo ferramentas informatizadas para que o sistema possa, com mais agilidade, com mais inteligência, fazer o seu trabalho no sentido de evitar que tenhamos qualquer sobressalto. Certo, presidente. Agora temos uma pergunta para a Rosane Colares, do Pedro Mostardeiro. Rosane, com a saída de fiscais estaduais agropecuários que foram para o Ministério da Agricultura, há uma perspectiva de concurso público no Estado para reposição? Acho que são 11 colegas da Secretaria que acabaram passando no concurso e foram chamados aí nesse último chamamento do Ministério, né, Rosane? Sim, exatamente. Inclusive, quando nós apresentamos ali o fortalecimento das sessões de epidemiologia, trânsito e febre aftosa, nós colocamos ali que nós tínhamos 3 médicos veterinários no nosso programa de aftosa, né? E um deles é a Lucila, né? Nossa colega que está indo para o Ministério da Agricultura e prestou muito serviço, né, Lucila? É uma grande parceira nesse momento que nós chegamos até aqui de reconhecimento de Zona Livre, né? Muito obrigada. E nossos colegas, né, nossos 11 colegas também no interior, que nos auxiliaram muito nessa conquista, né, de evolução de status. Sim, nós já conversamos com o secretário da Agricultura há 2 semanas atrás, ele já nos acenou a possibilidade da abertura de um concurso público, né, nós já buscamos junto ao nosso departamento pessoal, nós temos 120 vagas hoje, né, na letra inicial de carreira na Secretaria da Agricultura. Precisamos, claro, fazer o levantamento entre a área animal e a área vegetal, né, não serão todos eles médicos veterinários, mas o secretário da Agricultura já nos acenou a fazer toda a negociação, porque nós temos um decreto de contingenciamento até o próximo ano, né, e normalmente se demora mesmo em torno de 1 ano para negociar um concurso público. E assim que o decreto de contingenciamento do Estado for revogado, nós já vamos estar com todo o processo de concurso público pronto para lançar o edital. Chegando aqui, do Fábio Monteiro de Barros, também para a Rosane. Em um eventual diagnóstico de foco de febre aftosa, hoje a SEAP tomaria a decisão de retomar a vacina ou tomaria uma ação semelhante à Santa Catarina na época do foco de joia? É bastante importante a pergunta do Fábio, porque ao longo desses 20 anos, né, desde que nós tivemos o último evento sanitário aqui no Rio Grande do Sul, houve uma modificação em todos os âmbitos, né? A Secretaria da Agricultura evoluiu muito nesses 20 anos, né? Mas também a Organização Internacional de Saúde Animal, ela também evoluiu muito nos seus procedimentos. Enquanto que, no nosso passado recente, a retomada de uma zona livre de febre aftosa, em um melhor cenário, ela se dava em torno de 2 anos, hoje, a retomada de uma zona livre para reconhecimento novamente, após um evento sanitário, tomadas as medidas de rifle sanitário, né? Enfim, todas as medidas que cercam o controle de um foco, nós retomamos a condição de livre de febre aftosa em 6 meses. Né? Então, possivelmente hoje não se retomaria a vacina. Né? Nós, é claro que tudo isso depende do evento, depende das proporções do evento sanitário, mas a ideia, sim, é se cercar de toda essa evolução que se teve com os controles que nós temos hoje, com 98% das nossas propriedades georreferenciadas, toda a nossa análise de rede de movimentação,
todas elas nos trazem uma agilidade, né, de ação para controle de um foco e possivelmente não voltaríamos a vacinar, né? A ideia seria, sim, fazer todas as, todo o controle do foco para retomada o mais breve possível. Dani, eu queria fazer uma pergunta para o presidente do Fundesa e agora chegou no nosso chat uma pergunta que vai bem na linha, né? Falando sobre conscientização dos produtores e a ação das entidades rurais. Aqui o Daniel Holanda pergunta, qual o planejamento e ações das entidades rurais para a constante conscientização e sensibilização dos produtores, inclusive os que não fazem parte de entidades, no sentido da importância da rápida notificação de casos suspeitos? E eu ia justamente perguntar ao presidente do Fundesa em relação a esse projeto em parceria com a FETAG, que traz o programa mais direcionado à pecuária familiar, com o equipamento de sindicatos na região de fronteira, distribuição de cartilhas informativas. Isso atende um pouco a essa pergunta que o Daniel nos faz, né, presidente? Sim, esse projeto, que é um projeto piloto com a FETAG, que é a instituição que se apresentou e propôs essa parceria com a Secretaria da Agricultura, e nós, o Fundesa, na avaliação que fez, entendeu muito importante. A instituição tem uma capilaridade bastante. Faz parte de 50 ípios que faz... Temos um probleminha aí na conexão com o presidente, está cortando a resposta dele. Vamos ser avaliado o trabalho. Realmente temos um problema. É que a próxima pergunta que temos aqui também do José Terra está direcionada ao presidente do Fundesa, falando sobre o critério para possíveis indenizações, sabendo que animais de galpão, de exposição, possuem maior valor agregado em relação aos de campo. Eu não sei se ainda temos condições de recolocar o presidente para responder essa pergunta, se ele ouviu. Servidores, esses colaboradores do Sindicato dos Trabalhadores Eu acho que vou fazer enquanto o presidente tenta retomar. Acho que pode mutar o presidente e deixamos a Rosane para... E se tem em mente... Rosane, você me ouve? Sim, sim. Ah, então. Rosane, acho que a gente pode aproveitar, enquanto tentamos a reconexão aqui com o presidente do Fundesa, falar um pouco também sobre essa questão da notificação que está embutida aqui na pergunta anterior, porque a Secretaria da Agricultura tem uma série de canais, vamos falar um pouquinho mais à frente aí com o Gabriel em relação a essa questão da vigilância agropecuária, mas aproveitando que você está aqui com a gente agora, falar um pouco sobre o trabalho da Secretaria no estímulo à notificação de suspeita de qualquer enfermidade relacionada à pecuária. Exatamente, Thaís, como nós falamos, né, no final da nossa apresentação, sim, nós precisamos fortalecer muito a vigilância, né? Quando se retira a vacina contra a febre aftosa, a vigilância agropecuária ela torna uma proporção muito grande, porque todo o sucesso de qualquer evento, né, controle de evento sanitário, ou até mesmo identificação, ele está na identificação precoce, né? Então, nós precisamos, sim, mudar paradigmas, né? Aproximar mais o produtor rural do serviço oficial, né? O produtor se utilizar desses mecanismos que se tem hoje, né? Essas ferramentas, seja o WhatsApp, seja a parceria com os sindicatos rurais, né? Seja a parceria com as prefeituras municipais, né? Nós, inclusive, a semana passada, nós fizemos um seminário sobre vigilância agropecuária junto à FAMURS, né? Que é a nossa entidade que representa todos os municípios, fortalecendo essa importância da vigilância, né? Então, a parte de educação sanitária, ela é extremamente importante, né? Fortalecer, sim, essa parceria com os produtores, né? Aproveito também, quebrando o protocolo aqui, mandando um abraço para o Daniel, né? Grande parceiro nosso da Secretaria da Agricultura, hoje no Ministério da Agricultura, e uma pessoa muito ligada à parte de educação sanitária e comunicação social. Certo, obrigada, Rosane. Temos o presidente Rogério novamente aí
online. Tinha mais uma pergunta, presidente. O pessoal está bastante preocupado aí, as duas últimas perguntas relacionadas a essa questão. O Christian Moreira pergunta como será cobrada a taxa dos animais de argola nos remates de elite. Esse é um assunto que ele já está bem encaminhado, está finalizado, mas há um entendimento que haverá a cobrança. Isso já, aliás, passagem, essa cobrança já está definida desde o ano 2000, quando se constituiu o FESA, não tem nada criado de novo, apenas está sendo feita uma revisão e um valor. E isto já está tudo... do órgão com assuntos e que serão definidos, possivelmente haverá uma definição clara e objetiva. Tá certo. Presidente do Fundesa, Rogério Weber, agradeço, encerramos então a primeira parte do nosso fórum, agradecemos a participação da Rosane Colares, do Rogério Weber, figuras importantes em todo esse processo de avanço de status sanitário que o Rio Grande do Sul vem perseguindo. Obrigada, Rosane. Boa tarde. E obrigada, Rogério, também. Uma boa tarde. Passamos agora à segunda parte do Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa, um evento promovido pela Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, com o apoio do Grupo Gestor do Plano Estratégico. Lembrando que você pode participar mandando as perguntas no chat da transmissão no YouTube e no Facebook da Secretaria da Agricultura. Ali na descrição do vídeo tem um link para inscrição, se você quiser o certificado de participação desse evento, é só preencher o link e posteriormente será enviado o certificado digital. Com a retirada da vacina, outras medidas que sempre foram necessárias se tornam ainda mais importantes. Nosso tema agora é vigilância em áreas de transição para a zona livre sem vacinação. O convidado é o auditor fiscal federal agropecuário, Gabriel Torres, que já está aí na tela. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, vamos lá. Gabriel Torres é médico veterinário formado pela Universidade de São Paulo, especializado em defesa sanitária animal e mestre em sanidade, segurança alimentar e ambiental com agronegócio pelo Instituto Biológico. Desde 2004, é auditor fiscal federal agropecuário do Ministério da Agricultura, tendo atuado em diferentes setores relacionados à vigilância agropecuária. Foi membro do grupo de trabalho que elaborou o plano de contingência para a febre aftosa e atualmente é membro da unidade técnica virtual da Coordenação de Emergências Zoossanitárias do MAPA. Gabriel, você tem 20 minutos para a sua apresentação. Bom, muito boa tarde a todos. Eu queria começar agradecendo o convite, agradecer ao Serviço Veterinário Oficial do Rio Grande do Sul, em nome da Secretaria de Agricultura, da Superintendência Federal também de Agricultura do Rio Grande do Sul, e agradecer também a todo o setor privado. Para mim é uma honra estar participando, né? Eu sou um forasteiro, sou um invasor, eu fico aqui em São Paulo, sou responsável pelo programa aqui em São Paulo, mas eu também dedico uma parte do meu tempo, né? Eu sou unidade técnica virtual da Coordenação de Emergências Zoossanitárias, eu dedico uma parte do meu tempo de trabalho ao Departamento de Saúde Animal em Brasília, trabalhando aí nessa área de febre aftosa. Então, hoje a gente vai ter 20 minutos, né? É um tempo pequeno para a gente falar sobre vigilância de febre aftosa, mas vamos tentar esmiuçar ao máximo o que a gente conseguir. O que a gente não conseguir fica para os comentários e perguntas, e o que a gente não conseguir, a gente se mantém à disposição. Posso deixar meu contato para a gente continuar discutindo esse tema que é tão importante, em especial para os estados que estão fazendo essa transição e estão deixando de vacinar. Esse tema vigilância vai ser cada dia mais importante. Próximo, por favor. Bom, uma rápida introdução, né? A vigilância epidemiológica, e esse é um conceito que eu trouxe da OIE, o Código Sanitário para os Animais Terrestres, ela é feita para várias finalidades, né? Então, a OIE considera três principais finalidades, não são as únicas, mas são três finalidades que ela traz como
as principais para execução de um programa de vigilância, que seria a detecção precoce de doenças, a estimativa da prevalência ou incidência de uma determinada doença já existente num país, numa zona ou num rebanho, e a demonstração da ausência de infecção ou infestação, também num país ou no compartimento. Então, quando a gente fala de febre aftosa, chama muita atenção o primeiro e o terceiro itens aí. A gente quer demonstrar ausência de infecção e a gente faz estudos para determinar e para demonstrar que a febre aftosa não circula no Brasil, mas, por outro lado, e isso vai ganhar importância com a retirada da vacina, a gente quer ter um programa de vigilância para detecção precoce da doença. Somente com uma detecção precoce, a gente consegue conter de maneira efetiva um possível foco da doença sem comprometer ou comprometendo a menor área geográfica possível para a gente proteger os status sanitários do Estado e do país. Próximo, por favor. Bom, e quais são essas fontes de vigilância, né? O que traz para a gente essas informações para a gente constituir um programa de vigilância eficiente? Então, de novo, eu trouxe do Código Sanitário os animais terrestres da OIE, algumas dessas fontes de vigilância que o Serviço Veterinário Oficial tem que usar para constituir o seu plano de vigilância. Então, a gente tem hoje no Brasil implementado um sistema de notificação de doenças, que é o SIS, o Sistema de Informação Zoossanitárias. Nesse SIS, a gente tem a IN50 de 2013, que traz uma lista de doença de notificação obrigatória, e aí a gente não pode confundir o que é uma doença de notificação obrigatória com uma doença de controle oficial. A babesiose, por exemplo, a tristeza parasitária bovina, é de notificação obrigatória, mas não é de controle oficial. A gente não tem nenhum programa para controlar ou erradicar a babesiose. Mas a gente solicita que sejam enviadas informações para nós, para que a gente entenda qual que é o perfil da doença. Esse tipo de compilação é importante para o dia que a gente entender que qualquer doença que esteja lá contemplada na N50 vire uma doença de controle oficial. Se a gente já tiver o perfil epidemiológico dessa doença traçado, vai ser muito mais fácil trabalhar, tá? Então, a gente tem também os inquéritos epidemiológicos, né? Como foi comentado, o Rio Grande do Sul fez um inquérito recentemente para a febre aftosa. A gente fez também para a eficiência da vacina recentemente. Tudo isso é importante, é uma fonte de informação. A inspeção anti pós-mortem, que eu vou falar com um pouquinho mais de cuidado, um pouquinho mais para frente, é uma fonte riquíssima. Às vezes a gente tende a deixar de lado, achar que a gente está num país livre, nós estamos num país livre, né? Mas é uma fonte de vigilância que a gente não pode deixar de usar, porque a quantidade de animais que vai ao abate, que vão ao abate em frigoríficos com inspeção oficial é muito grande para a gente deixar de lado, né? Uso de animais sentinela, e esse termo animais sentinela ele pode gerar uma certa confusão, porque existe o uso de animais sentinela em tempo de paz e em tempos de crise. Então a gente pode usar animais sentinelas para descartar a circulação viral ou infecção, mas a gente pode usar animais sentinela após uma crise, após um foco, para repovoamento de propriedades foco. São duas situações diferentes, mas aqui a gente está falando basicamente em tempo de paz, né? Nós estamos falando de um estado do país livre de febre aftosa. A vigilância clínica vai ganhar cada vez mais importância quando a gente tira a vacina. Volta um pouquinho, por favor. Volta um slide. Quando a gente tira a vacina, a vigilância clínica se torna mais importante, porque a vacina ela tem o objetivo de que não ocorra a infecção, mas pode ser que ocorra infecção e que os sinais clínicos estejam mascarados com o uso da vacina, coisa que não acontece num cenário sem vacinação. A vigilância sindrômica, né, que é o que a gente faz por síndromes, então a síndrome hemorrágica é uma vigilância sindrômica, mas para a gente caracterizar como uma vigilância sindrômica, a gente precisa chegar no diagnóstico final. Então a gente detectou um caso provável de doença vesicular, a gente precisa chegar ao que é aquela doença vesicular. É febre aftosa? Esperamos que não. É senecavirose, como ocorre no Sul com bastante frequência, aqui em São Paulo também ocorre. É uma estomatite vesicular, a gente precisa chegar no final para a gente dizer que, de fato, a gente está usando a vigilância sindrômica. Tá? Ou a vigilância baseada em risco, que a gente vai comentar um pouquinho para frente. Próximo, por favor. Então, hoje no Brasil, nós temos basicamente 5 pilares que são os componentes de vigilância para a febre aftosa e que a gente tem que se apegar a eles. Tá? O primeiro pilar, a gente vai falar rapidamente sobre cada um deles, não temos muito tempo, é a vigilância a partir de notificações de doença vesicular. É a chamada vigilância passiva. É o que a gente recebe da comunidade do que está ocorrendo a campo. Depois a gente tem a vigilância em estabelecimentos rurais, a vigilância em eventos agropecuários e a vigilância em estabelecimentos de abate. Tudo isso vai compor o nosso sistema de vigilância. Existe um quinto componente, que são os estudos sorepidemiológicos. Porém, você pode avançar um, por favor? Porém, os estudos epidemiológicos não são mais utilizados a partir do momento que você retira a vacina.
Você usa estudo soro epidemiológico para comprovar a ausência de circulação viral, isso para estados que vacinam. Para o Rio Grande do Sul, a partir do momento em que a vacina foi retirada, não se usa mais estudo soro epidemiológico para comprovar a ausência de infecção. Por quê? Próximo, por favor. Por causa da questão dos nichos de endemismo. O que é um nicho de endemismo? O nicho de endemismo é essa situação que eu comentei agora há pouco, quando você vacina massivamente os animais e o nível de proteção conferido ao rebanho, ele é suficientemente bom para evitar a aparição clínica, mas é insuficiente para pedir a transmissão. Então, você pode ter, em áreas em que você vacina maciçamente, ainda a presença do vírus sem aparição clínica. E como é que você vai detectar isso? Pelos estudos soroepidemiológicos. Isso explica, por exemplo, e você vê no mapa aí embaixo, a quantidade de focos recorrentes que nós tivemos em zonas livres com vacinação. Né? E você vê aí toda essa faixa central do continente sul-americano, incluindo o Brasil, houve reocorrências de focos de febre aftosa, muito provavelmente porque a vacina estava mascarando ali uma situação e a gente estava com esse vírus na região sem perceber. Quando você tira a vacina, a tendência é que isso, essa máscara caia. Se a gente tiver esse nicho de endemismo, ele vai ficar muito claro para o serviço oficial e a gente vai saber que o problema está se alastrando. Próximo, por favor. Então, vamos falar um pouquinho de cada um dos quatro componentes de vigilância. Não vamos falar de estudos epidemiológicos, porque a gente está num fórum de um estado que deixou de vacinar. Obviamente, existe uma memória imunológica, né? Não é você deixar de vacinar que os animais não vão ter mais anticorpos para a vacina. Mas, se a gente pensar a médio prazo, né, daqui a um ano e meio, talvez menos que isso, a gente já vai ter um rebanho que praticamente não vai ter memória imunológica nenhuma para a febre aftosa. Então, o primeiro desses componentes é a vigilância a partir de notificação de suspeitas. É a vigilância passiva. E aqui a gente pode falar sem medo de errar que essa é a vigilância mais importante. Então, os colegas que me precederam falaram sobre a importância da inserção do setor privado no papel de vigilância contra a febre aftosa. E quando a gente fala numa doença que tem um curso tão rápido, tão veloz, tão curto, é uma certa ilusão a gente achar que o serviço veterinário oficial vai estar na vigilância ativa, chegando numa propriedade no momento correto de fazer uma colheita, no momento que os animais estão com vesícula, estão com líquido vesicular, nessa fase mais aguda da doença, porque ela é muito fugaz. Então, a gente precisa que quem está a campo, seja o produtor rural, sejam os veterinários privados, tragam para a gente essa informação para a gente fazer a intervenção na hora certa. Porque se a gente não fizer, o problema vai sair de controle, a gente não vai conseguir conter. Tá? Então, essa vigilância passiva, e eu repito, se tem uma informação que eu gostaria que ficasse aqui gravada na mente de todo mundo, a vigilância passiva é a mais importante, então se ela é a mais importante, a gente vai entender através dela o grau de comprometimento e entendimento da comunidade. Ok? Próximo, por favor. E aí, nesse momento, a gente está falando em dois tempos, que são dois indicadores muito importantes que nós, no Ministério, usamos para avaliar a qualidade dos nossos mecanismos de vigilância. O primeiro desse tempo é o tempo de ação. Então, é um intervalo entre o provável início da doença e o momento que o colega lá da iniciativa privada, o veterinário, o produtor, o tratador dos animais, traz esse problema para a gente. A gente entende que isso aí deveria ser feito em até 24 horas. Nem sempre acontece. Então, se nem sempre acontece, a gente tem que pensar em mecanismos, em estratégias, e eu não vou aqui dar receita pronta para ninguém, mas eu convido todos a pensarem que mecanismos que a gente vai usar para trazer o produtor rural, para ele não ter medo de trazer essa notificação para a gente, que a gente possa agir de uma maneira dentro de um tempo adequado. Não é uma tarefa fácil, é um desafio, passa por N fatores, como educação sanitária, como a composição de um fundo forte, eficiente, rápido, mas a gente não vai ter tempo de fazer todas essas discussões. Eu só trago aqui a reflexão. A gente precisa que esse tempo diminua, que não passe as 24 horas. O segundo tempo que a gente vai trabalhar é o tempo de reação. Isso depende da gente, nosso serviço veterinário oficial. Em quanto tempo, uma vez recebida a notificação, a gente está a campo para avaliar se aquilo é um caso provável ou não de doença vesicular. E a gente entende que isso tem que ser de 12 horas. Próximo, por favor. Então, aqui é uma foto que eu trago de lesões de Seneca vírus, que a gente encontrou aqui em São Paulo. Não é aftosa, as últimas fotos de aftosa que a gente tem são muito antigas, mas a lesão e a dinâmica da lesão ao longo dos dias é exatamente igual, como vocês sabem, porque vocês têm também a Seneca vírus aí no sul. Então, eu pergunto, em que momento que a gente está chegando para atender uma suspeita? É nesse momento que os animais estão com vesícula e você pode colher um bom material, pode colher epitélio, pode colher líquido vesicular? Próximo, por favor. Ou a gente está chegando nesse momento?
né, lesões cicatrizadas, onde muito provavelmente você não vai conseguir um bom material, você vai ter que partir para uma sorologia, entender o que está acontecendo. E eu falo por experiência. A única maneira da gente conseguir chegar em tempo hábil, que é aquela primeira foto lá, é se o produtor entender que ele está dentro do sistema de vigilância, né, e que faz parte ele trazer o problema para a gente. Se a gente depender da nossa vigilância ativa, a chance de chegar nesse momento que vocês veem aí na tela, atrasado, é muito grande. Próximo, por favor. Outro componente para vigilância é a vigilância em estabelecimentos rurais. Aí sim, uma vigilância ativa é o serviço indo nas propriedades. Ela é baseada em indicadores. Então, a gente tem, por exemplo, na DIF, hoje, o Rio Grande do Sul não vacina mais, mas para os estados que vacina, a gente tem um indicador que seria interessante fazer essa fiscalização em 1% da propriedade fora da etapa de vacinação e em 1% dentro da etapa de vacinação. E os estados que pararam de vacinar vão ter que desenvolver seus próprios indicadores. E o mais importante, ela tem que ser baseada em risco. Não adianta a gente achar que a gente vai estar em todas as propriedades ao mesmo tempo. Até onde eu sei, me foi passado, o Rio Grande do Sul tem quase 300 mil propriedades com bovinos ou bubalinos. Só bovinos e bubalinos. Não estou falando de todos os suscetíveis. Então, é irreal a gente imaginar que a gente vai estar nessas 300 mil propriedades fazendo essa vigilância ativa. A gente tem que mapear os nossos pontos de risco e fazer uma vigilância direcionada a esses pontos. Próximo, por favor. Então, só uma conceituação, a vigilância baseada em risco é a aplicação de métodos quantitativos ou qualitativos que visam aumentar a eficiência da vigilância dirigida a certas populações ou subpopulações. E aí são três casos que eu elenquei aqui. Populações mais expostas a fatores que aumentam o risco da doença ou infecção, ou subpopulações por fatores inerentes aos hospedeiros, onde vai ser mais provável encontrar a infecção, ou a gente vai priorizar populações onde as consequências da doença podem ser mais graves. Às vezes você tem uma população mais exposta por alguma característica de manejo, da característica agroprodutiva da região, mas você tem uma densidade animal e uma densidade de propriedades muito pequena. E às vezes o vírus vai conseguir ser introduzido ali, mas ele não vai ter grandes consequências, ele não vai se alastrar pelo resto do estado, você vai conseguir conter com muita facilidade. Então, avaliar as consequências da introdução é um passo muito importante dentro dessa análise de risco. Próximo, por favor. E a análise de risco é isso, é a ferramenta que a gente vai utilizar para saber onde a gente vai direcionar um desses componentes da vigilância, que é a vigilância em estabelecimento rural. Então, a análise de risco nada mais é do que uma avaliação da probabilidade de introdução, estabelecimento de disseminação de dificuldade ou praga, e aí vem um detalhe importante que eu acabei de mencionar, bem como as suas consequências biológicas, econômicas, sociais, em saúde pública, etc. Então, você, próximo, por favor, você vai identificar um risco, aí está uma, eu não vou me aprofundar, não vou ter tempo de como se faz uma análise de risco, mas esse é um esquema de uma análise de risco, você vai identificar o perigo. Então, o perigo, no nosso caso, está muito bem identificado, o vírus da febre aftosa. Você vai avaliar a probabilidade desse perigo ocorrer e a magnitude das suas consequências, que é a avaliação de risco, a segunda etapa, e como você vai gerir esses riscos. E a cada momento, você tem que fazer, junto à comunidade, a sua comunicação de risco, para que todos os atores envolvidos entendam o que está acontecendo e qual o real risco que a reintrodução dessa doença pode causar para a comunidade. Próximo, por favor. Então, a gente tem que reconhecer, o Rio Grande do Sul foi pioneiro. A Rosana já falou sobre isso antes de mim, mas o Rio Grande do Sul, com o Diego Viale, com o Fernando Groff, fez um estudo sobre avaliação de risco, né, sobre uma análise de risco no Rio Grande do Sul para levantar os pontos de maior risco no estado, aonde a vigilância tem que ser privilegiada. Então, existem dois fatores fundamentais relacionados ao risco de reintrodução da febre aftosa. Um é a introdução, ou seja, a vulnerabilidade, o quanto o rebanho está vulnerável à reintrodução da doença, e outra é a disseminação, ou a receptividade. Uma vez introduzido o vírus, o quanto aquele ecossistema é receptivo, o quanto aquele vírus vai se espalhar e o quanto vai se manter. Volto a repetir, se de repente numa propriedade isolada que tem só um animal, talvez não se espalhe da maneira como a gente espera para uma doença tão infecciosa como a febre aftosa. Mas se você tiver numa área com grande densidade, com grande número de propriedades, essa receptividade vai ser maior. Então, esse estudo que o Rio Grande do Sul fez, e vocês foram pioneiros, eu repito, levantou esse módulo de introdução e o módulo de disseminação. E para cada módulo desses, foi levantado os riscos envolvidos. Não foram esgotados os riscos envolvidos, mas estão aí os principais. Então, para introdução, movimentação ilegal de animais, movimentação ilegal de produtos, fomites ou até mesmo bioterrorismo. E para disseminação, uma vez introduzido o agente,
Então, os fatores de risco são contato direto, fome e disseminação pelo ar. Próximo, por favor. Então, para cada um desses módulos, né, dessas questões que a gente levantou, foram associados os riscos envolvidos. Então, na movimentação ilegal de animais, e a gente está falando aqui da introdução, ou seja, da reintrodução do vírus no estado, ainda não estamos falando de disseminação, então, lá, proximidade com fronteira internacional, quantidade de animais, densidade, aí a gente tem um outro fator, que é a movimentação ilegal de produtos, isso também está envolvido densidade de propriedades, quantidade de área de risco, um outro fator seria os fômites, e os riscos envolvidos para os fômites seriam a densidade de propriedades com animais suscetíveis, proximidade de fronteiras internacionais, proximidade de portos e aeroportos internacionais. E, por último, o bioterrorismo, que também foi levantado. Volta um pouquinho, por favor. E aí estaria envolvido o número de cargas de ruminantes para feiras e exposições e densidade de propriedades com ruminantes. Próximo. E aí os riscos associados à disseminação. A gente está numa outra etapa. Então, o vírus entrou, é o risco da introdução, e aí foi estudado o risco da disseminação. A disseminação pode ser dada por contato direto, fômite ou disseminação pelo ar. Hoje a gente sabe que a disseminação pelo ar não é tão importante assim. A gente tende a considerar principalmente o contato direto, é a forma mais importante, depois fômites e, por último, seria a disseminação pelo ar. Mas eu não vou entrar em detalhes, a gente não vai ter tempo, mas eu posso deixar a minha apresentação depois disponível. Para cada um dessas vias, contato direto, fômite e disseminação pelo ar, foram elencados os fatores de risco, que geralmente tem a ver com número de cargas, densidade de cargas, densidade de propriedades, densidade de animais e até com variedades climáticas, né? A gente sabe, por exemplo, que o vírus da febre aftosa ele tem uma variabilidade ideal em uma umidade relativa do ar entre 55% a 60%. Daí para mais. Abaixo de 55%, a viabilidade do vírus já não é tão boa. Então, até isso, a gente tem que tomar cuidado quando a gente estiver estudando as vias de disseminação do vírus. Próximo, por favor. Então, usando esse estudo, né, como eu comentei, foi feito pelo Diego Viale, teve colaboração do Fernando Groff e outros profissionais, desculpa a quem eu não mencionei, né, para cada um desses fatores de risco foi atribuído um peso. Então, como eu falei, a disseminação pelo ar, ela não é tão importante quanto o contato direto. Então, você atribui pesos diferentes, né? Tá aí até no cantinho a fórmula que foi usada. E cada um desses pesos vai se sobrepondo em camadas para formar um mapa de risco, que é o mapa de onde a gente tem que priorizar as nossas ações de vigilância. Próximo, por favor. Então, esse mapa já foi mostrado, mas eu trago de novo, porque isso aqui é um exemplo para o resto do Brasil. O resto do Brasil tem que fazer isso. O meu estado, por exemplo, precisa fazer, a gente não fez. Que é o mapa do risco. Quais são os pontos de maior risco no Rio Grande do Sul, né, para reintrodução e estabelecimento do foco de febre aftosa? Então, à esquerda aí você tem as áreas de risco, né, quanto mais em vermelho, mais arriscado. E à direita, o risco residual. O que é o risco residual? Não existe risco zero em biologia. Então, quando você adota medidas de mitigação de risco, as mais variadas possíveis, você ainda vai ter um risco residual. Você não vai ter um risco zero. Você ainda vai ter um certo risco de ocorrer a febre aftosa, só que no menor grau. É isso que o mapa à direita tenta mostrar. Então, no caso de vocês, está bem caracterizado. A gente tem uma região aí de fronteira com um risco maior, e tem uma certa região central aí, mais a leste do estado, que também tem um certo risco. Próximo, por favor. Então, a gente não, né? O Diego e outros colaboradores aí compararam, fizeram esse levantamento da área de risco, e esse mapa à direita é a sobreposição da área de risco com as áreas de risco residual, e fizeram uma comparação com os últimos focos de febre aftosa que ocorreram no estado, né, 2000-2001. E aí a gente pode ver que realmente, também houve outros focos envolvidos aí nesse estudo, que realmente houve uma sobreposição, né? Quer dizer, onde houve os focos, que é o mapa à esquerda, né, a gente está falando de focos mais antigos, tem uma sobreposição onde de fato foram identificadas áreas de risco. Porém, eu chamo a atenção, ao longo dos anos, há uma tendência da característica, do perfil agroprodutivo, ele mudar, né? Então, na verdade, esse é um estudo, aí por coincidência a gente pegou focos antigos, mais ou menos coincidiram com aquilo que eram as áreas de risco. Mas isso aí é dinâmico, então esse estudo é interessante que seja repetido a cada X anos, eu não vou dizer assim aqui quantos, 4, 5, 6, porque o perfil produtivo muda e as características de risco também mudam, né? Hoje a gente está cercado, por exemplo, de países livres de febre aftosa, como a Argentina e o Uruguai. E qual que é o risco de fato que esses países trazem para a gente, né? Será que a gente tem que estar preocupado com eles? Ou a gente tem que estar mais preocupado com a Venezuela, que não tem nenhum programa reconhecido pelo OIE, com a Colômbia, que teve focos em 2017, 2018,
8. Então, tudo isso é só para trazer a reflexão para a gente ponderar que esses estudos precisam ser repetidos ao longo do ano, porque esse eixo de risco ele pode se deslocar dentro do estado. Próximo, por favor. Próximo slide, por favor. Obrigado. O terceiro componente de vigilância é a vigilância em eventos pecuários. E essa vigilância é muito importante porque muitos animais são enviados a eventos no Brasil, a gente vai ver quanto daqui a pouco, e ela é de alto risco. Mas como assim ela é de alto risco se a gente está falando de um país livre? Ela é de alto risco de disseminação. Se você tem uma introdução da febre aftosa e você está levando esses animais para um evento pecuário, esse evento ele funciona como uma propriedade hub. Ele recebe de várias origens e espalha para vários destinos. Então, o risco de um evento pecuário espalhar o problema é muito grande. Próximo, por favor. E aí a gente pode ver que no Brasil a gente teve no ano passado 25 mil eventos com quase 8 milhões de bovinos participando. Isso é 4% da população de bovinos, 1% da população de pequenos ruminantes e 0,2% de suínos. Ou seja, principalmente em bovinos, esse número é muito significativo. Próximo, por favor. Aí a gente pode ver uma concentração de eventos no país no ano de 2019. Aí a gente vai ver que no centro do país houve maior concentração desses eventos, mas que o Rio Grande do Sul também tem uma importância nesse tipo de situação. Próximo, por favor. Aí em bovinos, que é mais ou menos o mesmo cenário, o centro do país tem uma concentração maior, mas o Rio Grande do Sul tem uma participação importante. Próximo, por favor. Aí já em pequenos ruminantes, há muitos eventos no Rio Grande do Sul que lidam com pequenos ruminantes, principalmente na região de fronteira. Então, ali é uma região que a gente precisa estar atento na nossa vigilância. Próximo. Em suínos, também, a gente tem uma importância relativa do Rio Grande do Sul. Próximo, por favor. E, para finalizar, a gente vai falar do último componente de vigilância, que é a vigilância em estabelecimento de abate. E essa é uma amostra também significativa. Muitos animais são enviados à frigorífico oficial. Ali, a gente tem a presença do serviço veterinário oficial, e a gente não pode dispensar isso, a gente precisa ter o veterinário oficial para fazer essa vigilância e a gente depende que esse veterinário esteja capacitado. Próximo, por favor. Então, a gente teve em 2019 mais de 80 milhões de animais enviados ao abate, ou seja, uma amostra extremamente significativa, mais da metade disso foram suínos, uma outra metade praticamente foi de bovinos e bucolinos e uma pequena parte de pequenos ruminantes. Próximo, por favor. E aí, a gente pode ver, quanto mais escura a coloração do estado, maior o número de animais enviados ao abate, e o Rio Grande do Sul tem um grande número de animais enviados ao abate, então a gente não pode abrir mão desses animais e fazer a linha de inspeção de línguas e patas para a gente ver se algum problema está ocorrendo no rebanho. Próximo, por favor. Então, aí a gente pode ver que o Rio Grande do Sul, por exemplo, tem quase 6% da participação nacional do número de animais de bovinos ou bubalinos abatidos, 26% para pequenos ruminantes, que é um número muito significativo, 20% praticamente para suínos, que também é muito significativo, e no total de animais, quase 14%. Ou seja, o Estado tem um papel muito importante no abate de animais e a gente não pode desprezar essa vigilância decorrente disso. Próximo, por favor. Então, aí é o número de... É o mapa com os bovinos enviados ao abate. Como eu falei, há uma certa concentração na região central, que é natural, mas o Rio Grande do Sul também participa nesse cenário. Próximo, por favor. Aí é o de pequenos ruminantes, e aí a gente vê a importância toda no Rio Grande do Sul, de novo na região de fronteira. Próximo, por favor. E, finalmente, o de suínos, onde também toda a região sul tem bastante importância nesse abate de suínos e que é uma fonte de vigilância para nós. Eu acho que eu acabei. Próximo, por favor. Eu queria agradecer pela oportunidade. Desculpa se eu passei meu tempo. Eu não coloquei meu contato aí na tela, mas quem quiser fazer contato comigo, meu e-mail é gabriel.torres@agricultura.gov.br. Agradeço, então, a oportunidade e me coloco à disposição para as perguntas. Muito obrigada, Gabriel. Isso é um importante tema que precisa estar sempre na cabeça do produtor, né? Quem fizer a inscrição no link que está disponível na descrição do vídeo pode receber, além do certificado, as apresentações, caso seja solicitado. Por isso que é importante que, mesmo que você esteja somente assistindo aqui no Facebook ou no YouTube da Secretaria, que possa preencher esse formulário de identificação para que possamos, além de enviar o certificado, responder algum pedido de envio das apresentações. Gabriel, a gente queria registrar aqui também a participação do pessoal, falamos vários municípios espalhados pelo estado, até em outros estados brasileiros, não mencionamos os colegas da Secretaria da Agricultura que assistem aqui no nível central, pessoal de Porto Alegre, produtores, representantes de entidades
o setor rural que estão acompanhando esse fórum e também a imprensa que acompanha, pois é um tema muito importante para o agronegócio do Rio Grande do Sul. Uma saudação especial também para o médico veterinário José Arthur Martins, que está em Brasília, no Conselho Federal de Medicina Veterinária, também acompanhando este evento virtual. A pergunta agora, Gabriel, é do Antônio Carlos, que está em Martins. Ele pergunta se, caso houver suspeita de doença, o Estado tem como fazer os exames neste curto prazo, diferente do último foco que demorou muito para chegar ao resultado dos testes para bloqueio da expansão do vírus? Excelente pergunta. Pergunta extremamente válida, tem todo sentido. E hoje, o avanço das técnicas laboratoriais com certeza nos permite um diagnóstico muito mais rápido. Na época dos últimos focos, a gente tinha sorologia, mas a gente dependia muito do isolamento viral. Hoje, o isolamento viral a gente faz no LFDA de Minas Gerais, que é o laboratório de referência onde a gente manda as amostras, mas ele é um passo posterior. A gente faz primeiramente o PCR em tempo real. O PCR em tempo real é uma ferramenta que trouxe muita rapidez ao diagnóstico. Então, você consegue, em questão de 12 horas, se você tiver material adequado, e a gente está falando de vesícula, epitélio, líquido vesicular, em 12 horas, uma vez entrado esse material no laboratório, você tem esse resultado. É muito mais rápido do que era 15, 20 anos atrás, sem dúvida nenhuma. Agora, qual que é o gargalo? O gargalo é esse material chegar até o laboratório. Eu ouvi anteriormente, nas palestras anteriores, que o Rio Grande do Sul tem um sistema exemplar, é um contrato, né, de envio de amostras com a empresa que enviam para o LFDA de Pedro Leopoldo. Excelente, vocês estão de parabéns, porque o que a gente observa, no geral, no Brasil, é que o grande gargalo é essa amostra sair da propriedade em condições adequadas, pH adequado, uma refrigeração adequada, até adentrar no LFDA de Pedro Leopoldo. Uma vez lá dentro, as técnicas moleculares que a gente dispõe hoje são muito rápidas e eficientes para o diagnóstico. Aqui, o André Luiz Guilherme Vescovi pergunta: qual o grau de importância da vigilância sobre javalis que estão espalhados pelo Rio Grande do Sul? Ótima e pergunta Brasil, também. Né? Oi? E pelo Brasil, né? Não é só aqui que tem javali. Com certeza. Excelente pergunta, né? O javali, ele é um animal suscetível, como é a capivara, como é a anta, como são vários outros animais, né? E ele pode até estar em contato, né, com rebanho bovino, então é um fator de preocupação. Agora, a gente tem que ponderar essa preocupação levando em conta que o javali, ele é suscetível, mas o papel epidemiológico dele na manutenção do vírus circulante é baixo. Ele não tem um papel decisivo. Então, eu acho importante fazer esse monitoramento, mas a gente tem que levar em conta que o risco dele é baixo, não é zero. Como a gente falou, não existe risco zero. Mas o risco do javali como transmissor da febre aftosa, ele é pequeno. Na verdade, como a professora Pituco costuma dizer, a professora Pituco, que hoje é tipo aftosa, foi durante muitos anos biológico, é mais fácil o bovino infectado sem um risco para o javali do que o javali ser um risco para o bovino. Então, é importante fazer esse controle, mas a gente tem que ter em mente que é um risco pequeno, baixo, ok? Bom, a gente colocou aí na tela, tem na descrição do vídeo, todos os canais de contato do produtor aqui do Rio Grande do Sul com o Serviço Veterinário Oficial. Existe o canal aí do WhatsApp, e-mail, telefone, tem o telefone das inspetorias, tem os canais do Ministério da Agricultura também, né, Gabriel? E tem o Esbravet, que também é um meio eletrônico muito importante para contribuir com essa vigilância passiva e com a informação que o produtor tem direto da sua propriedade junto ao Ministério da Agricultura, né? Exatamente. Hoje a gente tem essa plataforma, o Esbravet, relativamente nova, e ela tem um módulo que garante a interface com o produtor ou com terceiros, não precisa ser produtor, pode ser médico veterinário, que pode acionar essa plataforma e falar e fazer, digamos assim, a denúncia ou reportar uma suspeita, melhor dizendo. E fora isso, nós temos os serviços estaduais, os escritórios, as UVLs, e nós temos a Superintendência Federal de Agricultura, e tem um e-mail da Superintendência. Toda a Superintendência tem um e-mail, que é penefa.agricultura.gov.br. Então, não é por falta de canal para informação que o produtor vai deixar de fazer uma notificação. É preciso ter também o esclarecimento de que essa notificação, né, Gabriel, é importante do ponto de vista de, mesmo que ele possa saber do que se trata, que ele mesmo assim notifique para que essa notificação fique registrada. Isso é importante para o Brasil também, em frente ao órgão internacional. Esse é o ponto mais importante. Como eu falei, se eu tiver que deixar uma mensagem aqui, é essa mensagem, a gente precisa trazer o produtor rural para o nosso lado e fazer com que ele notifique, porque isso traz transparência e credibilidade ao nosso sistema de vigilância.
A gente espera que não seja a febre aftosa, mas existem outras doenças vesiculares que circulam e a gente precisa mostrar para o mundo que a gente está de olho, que a gente está fiscalizando, que a gente está fazendo nosso plano de vigilância e que a gente está trazendo esses casos. Porque quando você... Tem uma frase aí que um amigo meu lá, que era do Mato Grosso do Sul, agora está em Roraima, o Roberto fala muito, que é o seguinte, um serviço que não tem suspeitas, ele torna-se suspeito. Ou seja, a gente precisa trazer essas suspeitas à luz, ver o que está acontecendo, entender qual que é o perfil epidemiológico da nossa região para a gente trazer credibilidade. A gente tem que lembrar que a gente é o maior exportador de proteína animal do mundo e a gente precisa manter essa condição. E existe um foco muito grande no médico veterinário, do serviço veterinário oficial, mas os médicos veterinários privados têm um papel fundamental nessa questão também, né? Tanto de eles mesmos notificarem quanto de conscientizar o produtor e orientar o produtor nesse quesito também, né, Gabriel? Exatamente, cada um tem seu papel. O médico veterinário oficial, ele tem que estar preparado tecnicamente e o Ministério da Agricultura tem feito o curso. Eu tenho certeza que tem colegas que estão acompanhando a gente que fizeram o nosso curso do Ministério da Agricultura para atendimento de doença vesicular, mas a gente tem que entender, como eu falei, o veterinário oficial estando preparado para atender, essa informação geralmente vai chegar nele em tempo oportuno se o veterinário, o colega da iniciativa privada trouxer essa informação. Dificilmente, numa ação de vigilância ativa, a gente vai chegar num tempo ok, num tempo adequado. Então, o papel do veterinário e do produtor é fundamental para trazer essa informação para a gente em tempo hábil, para a gente conseguir agir. E se o produtor ele tiver com medo, ele precisa perder esse medo. É como eu falei, tem várias estratégias para isso, precisa ter um fundo robusto, ele precisa entender que a probabilidade de ser aftosa é pequena, que a gente está num país livre, provavelmente não é, e ele não vai sofrer nenhum tipo de sanção. Mas se ele sofrer, a gente precisa conter logo esse foco. Porque quanto mais tempo demorar para a gente conter, chega uma hora que isso se torna inviável. Isso se espalha, o Rio Grande do Sul tem essa experiência, não preciso contar. Chega uma hora que se espalha a tal ponto que é inviável. Você não consegue mais controlar o número de focos que acontece. A última pergunta do José Néder tem um pouco a ver com essa questão também da atuação do veterinário privado, né? O atendimento de casos suspeitos de febre aftosa num futuro próximo, poderá também ser realizado pelo setor privado? Bom, primeiro um abraço para o Néder, nosso amigo lá da DAB da Bahia. Fizemos curso junto semana passada. Olha, Néder, eu não vejo assim, viu, sinceramente. Eu acho que quando a gente fala de doença vesicular, a gente tem que entender que a febre... Existem três doenças vesiculares que ocorrem no Brasil. Tem mais outras que são exóticas, vamos nos ater às três. A febre aftosa, a estomatite vesicular e a Seneca virose, elas são clinicamente indistinguíveis. Então, quando você está trabalhando numa suspeita de doença vesicular... Pode ser febre aftosa, pode ser de Seneca vírus e pode ser estomatite. É claro que a gente entende que a probabilidade da aftosa é menor e a gente não quer que seja febre aftosa. Mas esse tipo de ação, de atendimento a uma suspeita, é privativa do serviço oficial. Até porque envolve interdição de propriedade, envolve restrição na movimentação de animais, envolve uma série de fatores em que só o poder público pode interferir. O poder privado não tem como estabelecer esse ônus junto ao produtor. Além de todo o conhecimento dos meios de conservação, do pH, da temperatura para qual laboratório enviar, geralmente vai para um laboratório de triagem, aí no Rio Grande do Sul, até onde eu sei, tem esse laboratório. Todo esse conhecimento é do Serviço Veterinário Oficial. Então, eu não enxergo esse tipo de situação. Eu acho que é uma atribuição nossa. Ok, então, agradeço, encerrando a segunda parte deste Fórum Estadual de Vigilância em febre aftosa, a participação do Gabriel Torres. Gabriel, obrigada pelas informações tão importantes e os esclarecimentos referentes a essa questão da vigilância agropecuária em todas as suas vias. Muito obrigada e até a próxima. Eu que agradeço e vou continuar acompanhando aqui o fórum. Parabéns a todos os gaúchos pela iniciativa. Muito obrigada. Já temos mais de 2 horas de fórum, vamos fazer um pequeno intervalo, uma pausinha para café. E voltamos em 10 minutos com um assunto que todo mundo quer saber, as perspectivas de mercado para áreas livres de febre aftosa sem vacinação. A gente volta em 10 minutos e espera por você daqui a pouquinho. Não esqueça de, nesse intervalo, também preencher o formulário de inscrição na participação desse fórum. Até já!
Estamos de volta com o Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa, um evento promovido pela Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Rio Grande do Sul, com apoio do Grupo Gestor do Plano Estratégico. Eu sou Thais Dávila, jornalista especializada em agronegócio, e vou conduzir até o final dos trabalhos de hoje com vocês um tema importante, que são as perspectivas de mercado para áreas livres de febre aftosa sem vacinação. Você que está nos acompanhando pode mandar suas perguntas pelo Facebook e YouTube da Secretaria da Agricultura, que serão posteriormente respondidas pelos nossos especialistas nessa terceira e última parte do nosso fórum. Vamos convidar, então, para essa apresentação, representando o setor privado, o presidente da Associação Brasileira de Proteína Animal, Ricardo Santinho. Boa tarde, Santinho. Boa tarde, Thaís. Estou aqui entrando. Olá, como vai? Muito bem, vamos saudar também, representando o setor público, o secretário adjunto de Defesa Agropecuária do Ministério da Agricultura, Márcio Rezende, Evaristo Carlos. Boa tarde, Thaís. Boa tarde, Ricardo. Boa tarde, Márcio. Prazer falar contigo. Também. Começamos então com as perspectivas comerciais para o setor privado. Ricardo Santini é advogado, especialista em processo civil, mestre em ciências políticas. É membro do Conselho Empresarial do BRICS, da Coalizão Empresarial Brasileira, do Conselho Empresarial Brasil-Estados Unidos, da Seção Brasileira do Conselho Empresarial Brasil-Japão e do Conselho de Integração Internacional da CNI no Ministério da Agricultura. Atualmente é presidente da Associação Brasileira de Proteína Animal, a ABPA. Santinho, você tem 20 minutos para a apresentação e aí logo em seguida temos a palestra do Márcio e na sequência, então, as respostas às perguntas dos internautas pelos dois. Com você. Bem, obrigado, Thaís. Queria saudar na sua pessoa toda a organização desse evento, saudar os que me antecederam, em especial na pessoa do secretário Kovács, que abriu o evento hoje de tarde. Um especial saudação também ao Dr. Rogério Kerber, que é meu conselheiro, presidente do Fundesa, também apresentou antes, doutora Rosane Colares, né? Agora o meu colega de painel e amigo, Dr. Márcio Rezende Carlos, e o Gabriel Torres, do PNEF, que falou, a doutora Helena Ruggeri, todos que se manifestaram no sentido da gente movimentar as forças do nosso Rio Grande para que a gente passe a ter esse novo panorama e nova visão de um estado livre de febre aftosa sem vacinação, o que é uma conquista para todo o Brasil e para nós, porque não posso me incluir, porque como gaúcho, eu tenho orgulho de dizer e fazer isso. Então, vamos fazer uma apresentação também rápida dentro do tempo do que a gente colocou, para depois ouvir o secretário Márcio também, que tem uma visão de anos de Europa e hoje está aí com o secretário substituto da Secretaria da Defesa, vai ter, por certo, muito para nos ensinar. Pode passar o próximo? Bem, para aqueles que não conhecem, os que estão no canal do YouTube, a BPA é uma representação nacional de aves, suínos e ovos, temos 140 empresas, e o nosso trabalho é exatamente representar essas proteínas no Brasil e no mundo, com escritórios em São Paulo, Brasília, Bruxelas e Pequim. Pode passar? Para a gente comentar um pouco a parte de mercados, é necessário a gente mostrar o panorama global da carne suína, porque algum dos nossos internautas podem não estar familiarizados com isso. O Brasil hoje é o quarto maior produtor de carne suína do mundo. O maior produtor é a China, que produziu no ano passado 42 milhões de toneladas, né? Produzia no passado 54, depois nós vamos ver. A União Europeia e os Estados Unidos depois, e o Brasil o quarto com 3,9% do mercado global, e o Brasil também é o quarto maior exportador de carne suína do mundo. Próximo. Aqui são os dados setoriais da carne suína. A gente produziu em 2019 3.983.000 toneladas de carne suína, exportamos 750.000 toneladas, um PIB de 16 bilhões de reais, com 8% das exportações mundiais, como disse, quarto maior exportador. Devemos, para esse ano, atingir a marca de 4.300.000 toneladas de carne suína e quebrar uma marca histórica de 1 milhão de toneladas exportadas, que é uma marca muito positiva para o nosso setor. Mais do que isso,
crescemos esse ano para exportação, atingindo esse 1 milhão de toneladas, mas sem deixar de atender o mercado interno. A disponibilidade de carne para o mercado interno foi 0,5% a mais do que se ofereceu o ano passado. Ou seja, mantivemos mesmo no período de pandemia um crescimento bastante consistente nas exportações e conseguimos manter a segurança alimentar do nosso Brasil e da mesa do nosso consumidor. Pode passar? Aqui, os dados estaduais da carne suína. Como é que estão e como é que o Rio Grande está colocado? O Rio Grande é o terceiro maior produtor de abate, né? Está aqui os dados com 15% das nossas produções e o segundo maior exportador. Mas esse dado eu quis trazer para vocês, vejam como nós estamos colocados muito próximos de Santa Catarina quando falamos em abate, mas veja a exportação, a diferença que Santa Catarina tem com relação ao Rio Grande do Sul. E por quê? Porque sim, Santa Catarina já é há muitos anos zona livre de febre aftosa sem vacinação. E esse é o status que nós estamos conquistando agora e como bem o Dr. Rogério falou lá no fim da palestra dele, quando falava do Fundesa, vai abrir muito mercado novo. Mercado para a bovinocultura, mas especialmente para a suinocultura. Mercados em que a gente não acessava vai poder acessar e mercados em que a gente acessava só com determinados produtos vai poder melhorar o perfil de produtos exportados. E o Rio Grande do Sul, tenho certeza, ao dar esse passo, o nosso presidente Gedeão ajudou fazer uma concertação dentro das forças do nosso estado para a gente tomar essa decisão junto com a CEAPA, junto com o Ministério da Agricultura, para a gente crescer, inclusive em mercado e capacidade de investimento. Porque agora sim, enquanto você tem Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul como um bloco livre de peste suína, de febre aftosa, e já somos livres de peste suína clássica e nunca tivemos peste suína africana, você vê um bloco consistente e todo mundo que olha não vai escolher um estado ou outro. Vai ver todos os estados com capacidade de produção e, acima de tudo, aumento de produção e poder receber investimentos nessa área. Pode passar? Como sabemos, o desenvolvimento econômico social ele é puxado pela avicultura e suinocultura. A gente olha aqui o Índice de Desenvolvimento Econômico e Social da Firjan, veja as cidades que têm avicultura e suinocultura. Elas são as melhores colocadas nos índices de desenvolvimento dos estados. E é isso que a gente quer fazer. Agora, com um novo panorama econômico do nosso estado, a abertura, tenho certeza, em fevereiro, o Comitê Técnico Científico da OIE deve apreciar os documentos que o Ministério da Agricultura submeteu ao IE e em maio devemos ter a declaração, após isso trabalhar para a abertura dos mercados, muitas chances vão acontecer para a nossa suinocultura do Rio Grande do Sul. Pode passar? E como foram as exportações até agora? Veja que o Brasil conseguiu aumentar suas exportações em 40% quando falamos de janeiro a outubro. Em novembro, seguimos na mesma toada porque exportamos mais de 85 mil toneladas por mês. Já exportamos, até outubro, quase 100 mil toneladas a mais do que exportamos no ano passado. Veja como é positivo para a suinocultura brasileira e para o nosso estado, e aí falo muito da suinocultura, mas a liberação da febre aftosa, e foi muito bem colocado, eu vi que o programa Sentinela, todos os trabalhos que foram relatados nas palestras anteriores, eles têm absoluta certeza de que esse vírus não está aqui no Rio Grande e que nós vamos ter, sim, momentos de muito crescimento, continuando essa seara de melhor exportação que tivemos até agora. Pode passar? Para onde foi a carne que nós vendemos do Brasil? China foi o grande drive das exportações, também puxado por Hong Kong. Veja, 70% entre China e Hong Kong, quase 70%. Pode, próximo? Mas não é só o Brasil que está vendendo para lá. Porque muitas pessoas dizem assim, mas agora nós somos sino-dependentes. O que vai acontecer quando a China voltar a produzir? Veja que a China tem um comércio total do mundo de 44% das exportações de carne suína.
No Canadá é 47% das suas exportações, no Brasil 50%, na União Europeia é mais que isso, é 56% das exportações europeias vão para a China e nos Estados Unidos 36%. Ou seja, o mundo inteiro virou-se para vender para a Ásia, e não só para a China, mas também para outros países. Próximo, por favor. Veja, é o caso de Singapura, que aumentou 57%, o do Vietnã, que aumentou 36%, do Japão, 113%, embora com uma base bem pequena, e da Filipinas também. Mas isso demonstra que toda a Ásia está vivenciando, infelizmente para eles, o episódio da peste suína africana. E esse episódio da peste suína africana, ele não é algo que vai acontecer só nesse momento. Ele vai durar, já durou desde 2019, agora em 2020 foi quando sentimos os piores efeitos lá na Ásia, e ele demora ainda, porque a Ásia sequer conseguiu, a China sequer conseguiu recompor todo o seu plantel de matrizes suínas para a produção. E quem sabe, conhece a suinocultura, sabe que vai levar mais um ano e meio para depois isso virar produto. Ou seja, a gente deve ter um mercado que é positivo e que quando o Rio Grande do Sul for declarado, junto com o Paraná, áreas livres de febre aftosa, sem vacinação, vamos ter também a possibilidade de vender para a China carne suína com osso, o que já acontece de Santa Catarina. Ou seja, aumenta o perfil de produtos com valor mais agregado para vender e também miúdos suínos, que hoje são vendidos mais para Hong Kong. Ou seja, melhora o perfil das vendas, os acessos ao Japão são melhores e assim por diante. Pode passar? Agora, quais são os desafios e perspectivas? O primeiro deles, próximo, é o enfrentamento da Covid. A BPA trabalhou demasiadamente, e nós estamos mostrando aqui nesse nosso fórum de vigilância, o fórum de vigilância contra a febre aftosa, quantos mil quilômetros eu vi a doutora Rosane falando de auditoria que nós fazemos pela nossa Secretaria de Estado. O quanto de auditorias o Ministério da Agricultura faz e a fiscalização em fronteiras para garantir isso. E o mesmo fizemos nós das indústrias para garantir que não parassem os frigoríficos, que a produção continuasse no campo e não parasse os frigoríficos. Desenvolvemos um protocolo que foi validado pelo Hospital Albert Einstein. Só duas empresas investiram mais de 300 milhões de reais nisso. Eu pode passar o próximo, se for possível, ele tem um vídeo embedado. Você consegue passar esse vídeo de 2 minutos? É só dar ok aí, vamos ver se ele entrou. Aí, não entrou o vídeo, né? Então vamos deixar esse vídeo para o próximo, é um vídeo que eu queria convidar todos a assistir. Ele está no canal do YouTube da BPA, onde mostra os cuidados que a gente teve e ainda está tendo para proteger o trabalhador na pandemia. Isso é uma coisa muito importante e esse é um dos desafios que nós vamos ter ainda no próximo ano. Manter a produção em níveis que a gente possa fazer. Pode passar o próximo slide, por favor, então? Mas como foi na China? Veja que os focos de peste suína africana na China e nas regiões em 2019, eles tiveram efeitos muito severos agora em 2020. 38 milhões de toneladas produzidas na China, segundo o USDA, no último relatório levantado agora. Ou seja, eles produziam 54 lá em 2018, aí depois baixaram para 42 e agora produziram 38. E a gente entende que eles devem voltar. Isso é o USDA, a OCDE, a FAO, que dizem que a China deve voltar aos patamares de 2018, provavelmente entre 2024 e 2025. O próximo, por favor. No entanto, esse déficit de proteína que tem lá na China, a gente vê que quando a China chegar, quem sabe lá em 2025 ou 2024, a produzir os mesmos níveis que produzia em 2018, que é aquilo que eles consumiam normalmente, a China já vai precisar de 56 a 57 milhões a mais de toneladas. Por quê? Porque continua a crescer 6,5% ao ano, a China continua a inserir pessoas na linha de consumo e continua a tirar as pessoas da linha da pobreza. Nós sabemos, e a FAO CDE fala, de que cada 10 dólares a mais da pessoa que não tem renda e que começa a ter renda, ela vai fazer o quê?
ela vai consumir mais comida e desses 10, 4 vai para a proteína. Ou seja, isso diz com que a gente consiga manter os níveis de exportação mesmo até 2024, 2025. Mas pode passar o próximo? Mas há um outro ponto também a se analisar com relação ao futuro da suinocultura e ao acerto da decisão de retirada de vacina quanto aos aspectos da nossa suinocultura. Veja, de acordo com o Conselho de Estado chinês, que é uma das maiores autoridades na China, a meta de autossuficiência em carne suína foi estabelecida em 95%. Vamos fazer uma conta simples. 95%, se a gente voltar a produzir os 54 milhões ou 56 milhões que nós calculamos para 2025, lá em 2025, mesmo assim, a China precisará importar 2,8 milhões de toneladas. Ou seja, veja que o número que a China importava antes da peste suína africana, em 2017 e 2018, 1 milhão e 500 mil toneladas. Agora, esse ano, ela vai chegar a 4 milhões de toneladas até esse mês de outubro. Até o final do ano, vai chegar próximo de 5 milhões e pouco de toneladas. Ou seja, lá em 2025, a seguir isso que a China já decidiu pelo seu Conselho de Estado, ela também vai continuar a precisar dos mesmos volumes que está importando agora. Ou seja, isso dá sustentabilidade no negócio, nos envolvimentos e no desenvolvimento da nossa suinocultura aqui no Rio Grande do Sul, especialmente abrindo novas oportunidades de mercado que melhor pagam e aí vão trazer mais receita, mais imposto para o nosso estado e assim por diante. Pode passar? E quando olhamos, indo aqui para o último slide da minha apresentação, que a ideia é conversar um pouco, trocar algumas ideias, depois ouvir o secretário Márcio também falar, para que oportunidades vão ser abertas para a carne suína nas zonas livres de febre aftosa sem vacinação. Veja, olha o Japão. O Japão importa 1.493.000 toneladas. O Brasil exportou 9 mil toneladas só. Quanto a mais nós teremos chance de mandar? Aí alguém pode dizer, mas por que já não exporta agora? Porque está exportando para a China. Agora, o Rio Grande hoje não pode exportar para o Japão. Por quê? Porque o Japão exige livre de febre aftosa sem vacinação. O mesmo para a Coreia do Sul, o mesmo para os Estados Unidos, o mesmo para as Filipinas. Aí o quê? Quando eu estiver lá, eu vou poder fazer o quê? Vou poder exportar carne com osso, vou poder exportar miúdos e outros produtos que a gente chama de valor agregado. Isso vai poder abrir uma série de mercados. Qualquer pouquinho a mais, mesmo que seja um pouquinho, 1.000 toneladas a mais, 2.000 toneladas a mais, elas ajudam a manter o equilíbrio do mercado, que é muito importante. Ou seja, essa decisão que o Rio Grande do Sul tomou agora, junto com o Paraná, subsidiado pela Secretaria da Agricultura do Estado e pelo Ministério da Agricultura, tenho certeza que a ministra Tereza Cristina, junto com a equipe do secretário Zé Guilherme, do secretário Márcio, que está conosco aqui, vão conseguir a declaração da OIE de livres sem vacinação, porque todos os levantamentos e os documentos são claros em provar isso, a inexistência do vírus circulante aqui no nosso estado, a gente sabe com certeza que vai conseguir ter acesso a esses novos mercados. E aí a gente pode ter participação muito maior, participação no Japão, na Coreia, esse aumento de participação e de produtos de venda para os Estados Unidos, Filipinas, Chile, Argentina, só isso já vai dar um grande boom de desenvolvimento da suinocultura gaúcha. Então, esses são alguns dos mercados e alguns dos insights que eu gostaria de falar rapidamente para que a gente possa depois debater junto com o secretário Márcio essas possibilidades de mercados. A decisão de fazer uma liberação de febre aftosa sem vacinação no Rio Grande é uma decisão estratégica que eu tenho certeza o Estado tomou com absoluto acerto. Existem riscos? Existem. A vacinação também tinha riscos. Nós temos que reforçar, como bem colocaram as palestras que me antecederam. Reforçar a vigilância, manter o programa Sentinela agora cada vez mais ativo, fazendo todos os cuidados para manter essa conquista que nós fizemos com tanto, tanto esforço. É importante que o Estado saiba que muda de patamar. Agora, eu com uma experiência de muitas viagens no mundo afora, eu te diria o seguinte, como, Thaís, que alguém olha o mapa de lá do mundo e enxerga o Brasil e vê Paraná livre,
Santa Catarina livre e Rio Grande com vacinação. O que, que eles iriam dizer? Tem problema no Estado. Essa é a mudança de patamar. Hoje, quem é estrangeiro vai olhar para o nosso país, vai ver um bloco consolidado de livre de febre aftosa sem vacinação, porque tem cuidados, vigilâncias e ações muito positivas dos nossos produtores que estão fazendo isso. Então, queria agradecer mais uma vez a oportunidade, colocar à disposição, e estou aqui ávido para escutar o meu colega e amigo, o Dr. Márcio Rezende, secretário. Presidente Santinha, a gente conseguiu abrir o vídeo por fora, ainda restam 2 minutos da sua apresentação. O senhor quer retomar esse tema e a gente apresenta o vídeo? Então, só gostaria de apresentar para que as pessoas que estão ouvindo vejam o esforço que o setor fez para esse tempo da pandemia. Tu vê que eu... O Brasil produz 13 milhões de toneladas de carne de frango e 4 milhões de carne suína todos os anos, com atenção total à qualidade e sanidade. Em razão da pandemia, desde março, as agroindústrias reforçaram os procedimentos de higienização para preservar a vida dos colaboradores e garantir a qualidade dos produtos. O monitoramento dos colaboradores é feito antes mesmo de acessar o transporte, com medição de temperatura corporal e demarcação de lugares com barreiras. E há orientação em todo o processo de embarque, deslocamento e desembarque para que o distanciamento entre as pessoas seja mantido também na saída. Todos os acessos estão sinalizados com orientações, distribuição de álcool em gel, medição de temperatura corporal, higienização das mãos e soluções de limpeza dos pés nas portarias e vestiários. O distanciamento é mantido desde os vestiários. Antes de acessar a linha de produção, os colaboradores higienizam botas e mãos com solução detergente e álcool em gel. O distanciamento é mantido com o uso de barreiras. Todos os colaboradores utilizam algum tipo de equipamento de proteção buconasal, como, por exemplo, máscaras de tecido, cirúrgicas ou até mesmo PFF2, N95 e Face Shield, de acordo com a área da indústria. Além das práticas de higiene pessoal já adotadas, como a higienização previamente às refeições, outras medidas foram tomadas. Todo o espaço de refeitório é higienizado constantemente. O distanciamento também é obrigatório, com lugares demarcados e barreiras físicas entre as mesas. Todo o espaço é sinalizado para a movimentação segura. A desinfecção é constante dentro dos frigoríficos, nas áreas de produção, no espaço interno e no transporte. A proteção aos colaboradores e a sanidade dos alimentos sempre foram prioridade na agroindústria brasileira. Antes mesmo da pandemia, já havia afastamento de pessoas que estivessem em grupos de risco. A busca ativa dos colaboradores garante o mapeamento efetivo. Qualquer caso identificado e todos os colaboradores próximos são imediatamente afastados. O Brasil é um parceiro fundamental para a segurança alimentar das nações importadoras e alcançou esse patamar devido ao alto padrão de segurança e qualidade. É assim que o nosso setor alimenta a esperança e garante o alimento nas mesas das famílias do nosso país e do mundo. Acho que é importante que as pessoas tenham visto, acima de tudo, e percebido o cuidado que se tem nos frigoríficos. Acima de tudo, para cuidar que a comida esteja na mesa dos nossos brasileiros, mas também cuidar da saúde dos nossos colaboradores, que é muito importante. Ainda continua esse desafio para o ano, até provavelmente metade do ano que vem, quando a gente possa ter vacina, se Deus quiser, para todo mundo. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade. Fico à disposição e agora gostaria de ouvir o nosso secretário. Tá certo, muito obrigada, Ricardo Santinho. Eu já estava explicando aqui, né? Como tudo ao vivo, a gente pode ter algum contratempo e a internet ficar e bate um ventinho, às vezes o link não funciona, mas faz parte, acho que o pessoal, depois dessa pandemia, já está aprendendo a perdoar os erros das transmissões ao vivo. Agora a gente passa imediatamente à apresentação do secretário adjunto de Defesa Agropecuária do Ministério da Agricultura, Márcio Rezende Evaristo Carlos. Márcio Rezende é médico veterinário, formado pela Universidade Federal de Minas Gerais, é mestre em tecnologia de alimentos pela Unicamp, auditor fiscal federal agropecuário desde 2002, tendo passado por diversos setores do Ministério da Agricultura.
De 2015 a 2019, foi adido agrícola na missão do Brasil junto à União Europeia na Bélgica e, desde o início deste ano, está na função de secretário adjunto de defesa agropecuária. Márcio, você tem 20 minutos para sua apresentação. Obrigado, Thaís. Obrigado aí à organização do fórum. É um prazer estar aqui com vocês, com o meu também amigo Ricardo Santin. E acho que a gente tem a abordagem que eu tenho a fazer aqui é bastante complementar do Ricardo e será bastante interessante para a nossa discussão. Se puder iniciar aí. Bom, eu gostaria primeiro, num primeiro momento aqui dessa apresentação, a gente sabe que tem muita ansiedade, muita entendimento de que resultados aparecem rápido, né? Quando você dá um salto desse de chegar a ter o estado livre de febre aftosa sem vacinação. Gabriel, acho que você apertou o mudo aí no seu microfone, a gente está sem ouvir você desde a introdução ali. Oh, desculpe. Agora, você pode deixar quando precisar mudar, a gente muda por aqui. Tá bom, não, então não ouviram nada. Não, a lâmina da introdução foi até a metade, depois ficou mudo. Não, tá certo. Bom, mas então, com relação a essa abordagem que eu queria fazer, é justamente para o pessoal ter um entendimento sobre quais são os processos envolvidos após, né, você ter o reconhecimento de um estado livre de febre aftosa sem vacinação. Importante as pessoas saberem que não é no dia seguinte você já tem acesso a mercados, você já vai, né, ter o resultado daquele esforço tão grande. É compreensível porque o esforço é grande, né, todos os cuidados e tudo, mas tem um procedimento, tem um processo que não deixa ser assim do dia para a noite. Então, eu queria primeiro falar sobre essa questão. Quando a gente está falando de exportação, nós estamos falando de garantias dadas de governo a governo. Internamente, aqui no Brasil, o Ministério faz com que os sistemas de controle gerem garantias, né, de cumprimento de requisitos sanitários de países importadores. Então, tem países importadores que vão colocar para um determinado produto um requisito sanitário onde febre aftosa sem vacinação está, a produção ter ocorrido numa área de livre de febre aftosa sem vacinação é uma condição para poder exportar para aquele mercado. Tem outros que não, mas então as questões aí de governos nas conversas, elas são muito importantes. E isso não fomos nós no Ministério da Agricultura que definimos, é como funciona o sistema, né? E a questão dos consumidores, não só do Brasil, quanto do exterior. E a preocupação desses governos que autorizam a importação sobre as questões de saúde animal, e aqui eu estou falando de uma maneira mais aberta mesmo, e sanidade vegetal. Esses dois itens são importantes aí nessa questão de exportação. A importância, então, quando você está trabalhando com uma exportação, você tem que ter definição e previsibilidade de regras sanitárias. As regras sanitárias, elas não são como regras tarifárias, que você tem um número e você calcula ali, tem uma condição. Regras sanitárias, assim como a biologia, possuem um certo nível de possibilidade de entendimento, possibilidade de interpretação, de percepção de risco, que então, quando você trabalha para o comércio internacional, o quão mais o seu status sanitário for melhor, tanto melhor para você defender a condição de abertura de um mercado ou manutenção de um mercado. Próximo, por favor. Então, assim, no comércio internacional, a gente tem essas tarifas, né? A questão comercial toda está bem consolidada lá na OMC, você tem as tarifas bem claras que são aplicadas, cotas e tudo mais, e isso tudo é bastante, vamos dizer, fixo.
a não ser que você realize um acordo, principalmente o Brasil, que é parte de um bloco, né? Se o bloco não faz um acordo com uma área, como, por exemplo, esse da União Europeia, você não tem como muito mudar essa questão das tarifas, né? O Brasil, não tem condição de sozinho fazer um acordo com nenhum país. Ele só pode ir junto com o Mercosul, dados os compromissos assumidos lá no Mercosul, né? E o regramento na OMC para aplicação de medidas sanitárias e fitossanitárias, ele fica muito importante por causa disso. Porque se você tem um elemento importante da questão de exportação, que são as questões tarifárias, bem já consolidado, sem possibilidade de mudar muito, você tem na aplicação de medidas sanitárias e fitossanitárias uma válvula que muitos países se utilizam para modular aí a quantidade que vai importar, dependendo da sua necessidade, e a OMC bota um regramento, que é o Acordo sobre a Aplicação de Medidas Sanitárias e Fitossanitárias, exatamente para conter essa possibilidade. É lógico que não contém totalmente, mas ele é um bom arcabouço que te permite trabalhar com previsibilidade melhor. Então, daí vem a importância para os países em desenvolvimento dessas três entidades que eles chamam lá na OMC de três irmãs, que é a OIE, a Organização Mundial de Saúde Animal, que reconhece as áreas livres sem vacinação no âmbito internacional, a CIPV, que é a Comissão Internacional de Proteção dos Vegetais, que é uma entidade similar à OIE, porém na área vegetal, e o Códex Alimentários, que estabelece aí as questões de food safety, né? As questões de segurança dos alimentos. Por favor, a próxima. Então, aqui eu coloquei as disciplinas básicas, na verdade, os capítulos, né? Os itens que estão lá no acordo sobre a aplicação de medidas sanitárias e fitossanitárias da OMC, para chamar a atenção nesses três pontos que estão aí marcados em negrito, que é o capítulo que fala de harmonização, o que fala de equivalência e o que fala avaliação de risco e determinação do nível apropriado de proteção sanitária e fitossanitária. Então, quando se estabelece no âmbito internacional essas regras para o comércio com relação a questões sanitárias e fitossanitárias, a tentativa com aquelas três entidades que eu citei anteriormente é de você tentar fazer no máximo possível um padrão harmonizado no mundo inteiro, onde com esse padrão você teria uma condição de, se aplicou ele aqui, você está cumprindo o padrão do outro país que você quer exportar. Infelizmente, essas disciplinas, harmonização e equivalência, elas não, até hoje, não decolaram em termos de implementação no mundo. A gente ainda tem muita diferença, né, quando você vai verificar um requisito sanitário para exportar para um país e para outro, porque essa harmonização, efetivamente, embora ela exista, os padrões existem, eles não foram implementados aí pelos países importadores de uma maneira como é imaginada. A equivalência vem aí no sentido de falar, não, esse sistema que existe no país, ele dá garantias equivalentes com relação a um determinado risco e, portanto, essa disciplina da equivalência, ela fica um pouco ali dando uma cobertura para as deficiências que a gente tem na harmonização. E o que vem agora, que é esse nível apropriado de proteção sanitária e fitossanitária, é a válvula de escape que ainda ficou no acordo, que permite aos países dizer, não, olha, aqui no meu mercado, por exemplo, uma questão de resíduos de produto veterinário ou de agrotóxico num determinado produto, ele fala, não, minha população é mais velha, então ela tem um nível maior de risco, então eu diminuo aqui o limite máximo de resíduos que eu posso aceitar. Então, esse tipo de modulação, que é um pouco o que os países desenvolvidos colocaram como tentando manter a sua soberania frente àquela a questão da harmonização, né, que eles colocam aí e que permite essas mudanças todas. Obviamente que existe regra que você tem que conseguir justificar por que que você não seguiu o padrão internacional. Mas, como eu disse, em biologia as coisas elas permitem um certo nível de argumentação. Por favor, a próxima.
Bom, para a abertura de um mercado, você tem que ter o interesse comercial, e para que você tenha o interesse comercial, a questão tarifária se considera resolvida, né? Então, normalmente, o Rio Grande do Sul ficou livre de febre aftosa, quer exportar carne suína para a Coreia do Sul. Muito embora a gente já tenha um estado no Brasil que esteja aprovado para exportar a carne suína natura para a Coreia do Sul, nós teremos que fazer uma solicitação formal, eles vão solicitar informações, vamos enviar, eles vão nos colocar os requisitos sanitários, e aí, obviamente, se não houver nenhuma argumentação muito relevante, vão corresponder ao que já está definido para o outro estado que já está aprovado, e muito provavelmente vão fazer uma auditoria em loco. Com essa questão da Covid, a gente não sabe se será em loco ou não, mas haverá certamente uma auditoria para verificar o sistema de garantia que o Estado dá. Então, qual é a capilaridade do sistema de acompanhamento veterinário, como é a vigilância, quais são os dados. Então, isso tudo vai ser avaliado especificamente para o Rio Grande do Sul, por exemplo. Por favor, a próxima. No caso de manutenção de mercados, a gente vê o seguinte, porque há muita preocupação em abertura de mercado, mas eu diria o seguinte, manutenção de mercado talvez seja um processo mais complexo até do que a abertura. No caso aí de retirada de vacinação, até que isso não é bem assim, mas no dia a dia, quando você já está rodando ali uma exportação, você tem do outro lado avaliações no produto que você já está mandando, você tem avaliações periódicas, né, comissões, você tem que tomar cuidados com a sua imagem. Nós tivemos aqui do Brasil prejuízos bem grandes com as questões de operações policiais, né, envolvendo inclusive as garantias de exportação, como já foi mencionado aí, eu estava na União Europeia quando isso aconteceu, é dificílimo de você lidar com isso sem que haja restrições, porque é um argumento, como é que você vence um argumento que envolve confiança, né, entre autoridades técnicas competentes, né? E você tem que conseguir manter ao longo do tempo sistemas de controle funcionando normalmente. E esse, às vezes, é um pouco um receio que o pessoal tem com a retirada da vacinação, como fica, né, os controles que hoje se tem por conta da vacinação, de ir lá para declaração do efetivo a cada 6 meses e tal, como que isso fica. Então, isso os serviços têm que entender que eles são, eles têm que manter isso, têm que manter as informações, não exatamente da forma que era, mas eles têm que ter controles, não tem como falar, não, agora está resolvido e tchau. E isso é até um problema que a defesa agropecuária enfrenta, porque quando a gente não tem problema, ao final a gente acaba tendo um problema porque há uma desmobilização até política, né? Os políticos às vezes entendem que não, agora já está resolvido, não precisa mais de preocupação e de gastos adicionais com isso. Daí a importância desses fundos, né, de tudo que já deve ter sido dito aqui. Infelizmente, eu não consegui acompanhar desde o início, teria gostado muito, mas não consegui. O monitoramento dos requisitos de certificação, então, quando isso está rodando os sistemas lá, você tem que ter um monitoramento se está tudo funcionando direitinho, e as questões comerciais. Muitas vezes você vai ver que um determinado país tem um elemento comercial que vai te gerar um movimento de protecionismo. Então, por favor, pode passar a próxima. As particularidades aqui do Brasil, né, quanto a essas questões, a gente tem sistemas de controle muito auditados, a gente vende para muito país, então a gente está sempre sendo avaliado, né, mas a gente também tem muitas diferenças nas realidades de produção conforme a região. Aqui eu faço a chamada com relação à rastreabilidade. Isso é mais para bovino, porque a cadeia do suíno ela já está mais, vamos dizer, fechada, né? Ela tem ela já é mais hermética na sua maioria, né? A gente ainda tem aí um percentual que não está integrado, mas é muito mais tranquilo. A parte de bovino, a questão de rastreabilidade, eu chamo a atenção que o Estado deve olhar com bastante atenção. E assim, no Brasil, nosso setor produtivo, ele se mostra muito adaptável ao atendimento de vários requisitos, né? Então, essas questões, assim, a gente considera como pontos, assim, que a gente ou são características ou a gente tem uma necessidade de evoluir aqui dentro do país. A próxima. Aqui eu botei umas estatísticas, não querendo
O Ricardo apresentou aí de maneira bem abrangente, com muito mais propriedade do que eu faria, mas eu quis colocar aqui um pouco o cenário que a gente tem com relação hoje, né? A exportação do Rio Grande do Sul sendo considerado pelos países que importam a carne bovina do Rio Grande do Sul como uma área livre com vacinação, né? Então, a gente tem aí essa questão de 48% para a China, 16% para o Reino Unido, Hong Kong 8%, Uruguai 5%, Estados Unidos 2% e tal. Eu coloquei aqui ao lado a questão de... Isso aqui é uma questão de preço, simplesmente divisão de volume de valor por volume, tá? E aí a gente vê aqui a diferença, né, que cada mercado desse coloca. Você pega os Estados Unidos, por exemplo, que coloca uma exigência, né, grande, eles pagam também mais por essa exigência, né? A gente tem aí a Europa aí variando em 4 por quilo, 4 dólares por quilo, e os demais países, Hong Kong, você vê que ele tem uma depreciação com relação à China, né? E, então, assim, o cenário que o Rio Grande do Sul tem hoje com a carne bovina, eu diria que já é um bocado diversificado o número de mercados que atinge. Como o Ricardo falou, a gente não tem como fugir muito dessa grande percentual para a China, né? O Reino Unido muito provavelmente vai seguir aí requisito sanitário da União Europeia, mas é uma incógnita, né? Pode ser que tenha diferenças, né? Então, acho que é um ponto aí que o Estado deva observar. Por favor, próximo. Então, aqui eu coloquei Santa Catarina, por ser uma área livre sem vacinação, as exportações de carne bovina, que não são relevantes, né? Essa deve ser 3% aqui, se não me engano, do que é a de, pelo menos em termos de valor, acho que é 4% se for na questão de volume, do que exporta o Rio Grande do Sul em termos de carne bovina. Então, não é um bom, vamos dizer, a gente não consegue encontrar aqui muito o benefício, né, da retirada da vacinação com relação à carne bovina aqui. No que diz respeito à carne bovina, o que a gente pode assinalar em termos de retirada de vacinação é que esse bloco que o Ricardo citou aí permitirá uma condição de certificação sanitária muito melhor do que você tem hoje, né? E isso porque você tem também uma possibilidade de negociar requisitos um pouco mais, com controles mais simples. Isso eu falo pela parte do governo, porque nem sempre a cadeia suína ela tem uma melhor possibilidade de controle, mas a cadeia de bovino, ela tem, a gente, vamos dizer, tem mais esforço para conseguir garantir os requisitos sanitários, né? Então, por favor, passa para a carne suína. Do Rio Grande do Sul, a gente vê que a China, em termos de valor, né, correspondeu a 77,68% do que o Estado exportou de carne suína, sendo que Hong Kong aí entrou com 8,62%. A gente vê a questão dos preços pagos aqui para para a carne suína do Rio Grande do Sul, variando aí, o máximo chegou em 2,73, que foi a China, né? Chegando a 69 centavos, deve ser o tipo de produto exportado para Angola, né? Tá meio fora da curva, mas aí assim, em torno de 2,50, por aí, né? 2 a 2,73, né? Dólares por quilo. Agora, por favor, o próximo. No caso de Santa Catarina, a gente vê que a gente tem até o Japão ali com 3,79 por quilo, né? A gente vê que o Japão já é um percentual aí razoável ali do que Santa Catarina exporta. O Chile é outro país que, dentro a questão de carne suína, né, ele demanda a área livre sem vacinação, e esse ponto aí você vê que é 7,84% aí do que é exportado por Santa Catarina. Então, o cenário aí, eu diria, eu concordo ali com o que o Ricardo colocou, de que seria ali aqueles países principalmente. Estou acabando meu tempo, né, Thaís? Acabou. Acabou? Então tá. Mas pode concluir. Pode concluir. Discussão no final. Não, pode concluir, está no finzinho. Tá bom. Vamos lá no último, então. Vamos rapidinho, né?
As questões de produto que mais se beneficia do estado de área livre de febre aftosa é a carne suína. Vai poder ter acesso ao mercado com preço mais alto. Podemos ter redução de pressão por garantia relativa à febre aftosa. Trancou o máscara. Márcio, o seu microfone está... Eu voltei. A questão da carne suína não tinha a mitigação de risco para a febre aftosa, que é a maturação sanitária. Então, essa maturação sanitária, o bovino acabava se beneficiando, podendo exportar para alguns mercados que a carne suína acabava restrita. Bom, termine, deixa por aí. Obrigado. Obrigada, Márcio. Vamos voltar, então, agora com o presidente da BPA, Ricardo Santin, na tela, e já iniciamos, já estamos no fim do nosso tempo aí do fórum, iniciamos com as perguntas dos internautas. Aliás, queria registrar também a participação do pessoal de Viamão, Lajeado, Alpestre e Dom Pedrito. Tivemos aí o Rio Grande do Sul todo coberto com essa transmissão. Acho que a primeira pergunta, então, vai para o presidente Ricardo Santin. A previsão do setor de carne bovina acompanhar o incremento econômico pela abertura de novos mercados do Rio Grande do Sul livre sem vacina no setor de carne suína? Deixa eu ver se eu entendi aqui. O setor da carne bovina acompanhar o incremento econômico da abertura? Eu acho que sim, naturalmente você vai ter algumas possibilidades. A diferença não é tão grande, porque hoje o boi já acessa muitos mercados, mas com certeza vai melhorar também para a carne bovina. Pergunta agora para o Dr. Márcio. A imposição de barreiras econômicas travestidas de barreiras sanitárias não ensejaria uma abertura de disputa na OMC? Bom, disputas na OMC, elas são possíveis, embora a gente tenha um cenário mais complicado nesse momento, mas ela sempre vai ocorrer conforme o peso daquele problema, né? Porque é um processo que tem um custo econômico alto, tem um desgaste alto, e quando você vai discutir aspectos sanitários, você começa um painel no OMC, você não sabe como vai terminar, porque os países podem produzir informação científica, mudar bastante coisa, a previsibilidade não é boa, basicamente isso. Mas tem casos que a gente já... Um painel importante aí vencido sobre a questão sanitária é o dos hormônios com os Estados Unidos, mas você vê que a Europa, né? Os Estados Unidos entrou contra a Europa porque não aceita importar carne produzida utilizando hormônios, sendo que o Códex Alimentarius considera que é segura. E entraram no OMC, ganharam um painel. Porém, a União Europeia falou, eu não vou comprar carne com hormônio de qualquer maneira, não vou cumprir a decisão. E isso permitiu aos Estados Unidos retaliar e acabaram ganhando aí uma cota de livre de tarifa para exportar carne bovina para lá. Então, assim, não é um processo tão cartesiano, sabe? Não cumpriu, agora entra no OMC, o tribunal julga e me permite. Ok, vamos chegando ao fim do nosso fórum. Tivemos aí perguntas respondidas pelos dois palestrantes. Agradeço ao Ricardo Santin, presidente da BPA. Muito obrigada pela participação. Obrigado, Thaís. É um prazer imenso. Eu quero novamente saudar ao secretário Covatti, ao Ministério da Agricultura, na pessoa do nosso secretário Márcio Rezende aqui, e todas as lideranças que possibilitaram a gente fazer essa discussão hoje, uma tarde, que tenho certeza melhorou o nível de conhecimento do nosso Estado. Parabéns para todos que promoveram, falaram, e tenho certeza que o Rio Grande está no caminho certo, buscando novos mercados. O Márcio colocou bem, não é do dia para a noite, né, Márcio? Mas o primeiro passo está sendo dado e tenho certeza que é um passo consistente para o desenvolvimento do Estado. Obrigada, Márcio Rezende, pela sua participação. Seu adeus aí ao pessoal do fórum. Obrigado pela oportunidade de estar aqui falando desse fórum importantíssimo e desejar aí que a gente tenha um bom caminho aí com esse reconhecimento e temos um trabalho conjunto aí grande pela frente, com certeza vamos ter sucesso. Certo, muito obrigada. Vamos chegando então ao fim do nosso Fórum Estadual de Vigilância contra a Febre Aftosa e eu chamo aqui o
chefe da divisão de saúde animal da Secretaria da Agricultura, Fernando Grosso, para fazer as considerações finais e os agradecimentos aqui em nome da Secretaria. Fernando, boa tarde. Boa tarde. Eu gostaria de agradecer a audiência de todos. Espero que tenham aproveitado essa oportunidade de receber esse conhecimento de pessoas que não são do nosso dia a dia, né? São parceiros de mundo e gabarito, que têm informações importantes da formação de opinião das nossas, dos nossos produtores. A gente teve uma ótima participação de pessoas, tanto do estado, de vários estados, inclusive, citando Rondônia e a Bahia, o pessoal de São Paulo que assistiu junto com o Gabriel. Isso é importante porque favorece a troca de ideias, que é um processo de construção para que a gente tenha uma segurança no nosso estado, no nosso estado de libertosa, sem vacinação. A gente espera em ti, teremos novas oportunidades no ano que vem. Esperamos que não seja unicamente via vídeo, que a gente possa fazer alguma coisa presencial, né? Algum momento vai ser possível, e até algumas coisas mais curtas que vão ser realizadas para que a gente leve mais informação a todos. Muito obrigado. Até a próxima. Obrigada, Fernando. Obrigada a todos que nos acompanharam até agora. Lembrando que o link para a inscrição ainda está disponível na descrição desse vídeo. Você ainda pode aí solicitar o seu certificado, bem como se tiver interesse na apresentação de alguns palestrantes, também pode entrar em contato via formulário. Todos que nos acompanharam até aqui, foi um prazer estar com vocês e até a próxima.